E aí, galera, sejam bem-vindos a mais um Flow Podcast do meu lado. Eu sou o Monark, do meu lado é o Igor. Salve, salve, família. Aí, esse daí tu já sabe quem é, né? Atacando fogo. Vamos começar com? Começar bem, inaugurando bem. Eu sou o Igor e estamos aqui conversando. Hoje vamos conversar com o Marcelo D2 e o seu tabaquinho orgânico. Meu tabaco orgânico. Orgânico pra caralho. Tudo bom, cara? Obrigado por vir aí, de verdade, cara. Pô, eu que agradeço o convite, cara. Tô há um ano ouvindo. Você tem que ir no Flow Podcast. Você tem que ir no Flow Podcast. É, a gente tem que agradecer esses moleques aí, mano. Eles fizeram a doutrinação do negócio. Obrigado, Luca. Valeu. Como é o nome do outro mesmo? Teu sobrinho? Meu sobrinho é Luan. Valeu, Luan. É nóis, cara. Mas não foi só eles dois também, não, cara. Assim, na internet direto, tá ligado? É. A galera. Obrigado aí, família. É nóis. É, maneiro, maneiro pra caramba, cara. Tô feliz de estar aqui também. Que bom. Pra gente é o marco, assim. Tipo, o Marcelo D2 é esse podcast agora tá muito maconheiro, assim, tipo, mesa muito nova. Maconheiro. É, exato, Deus casa uns timing com a gente, que é foda, mano. Então, muito obrigado, mas antes da gente continuar a conversa, temos que falar sobre os nossos patrocinadores. Um deles é a Twitch, o Ao Vivo de Verdade é na Twitch. Se a gente tá ao vivo, é na Twitch, então venha pra cá na Twitch assistir o Flow ao vivo, tá bom? Você pode mandar 300 bits a qualquer momento pra mandar uma pergunta. As 5 primeiras perguntas são 300 bits, as 5 seguintes são 600 bits e as últimas 5 são 1.200 bits. A gente tem um limite de 15 perguntas pra não ultrapassar nosso tempo aqui, tá bom? Você pode mandar 5 mil bits a qualquer momento pra mandar sua propaganda ou publicidade, tá vendo? Ou burlar esse limite de 15 perguntas, tá bom? Então, fique à vontade. Você também pode mandar um sub pra participar do nosso chat e também pra receber os VODs que ficam depois do ao vivo. Se você perder essa maravilhosa conversa, não precisa esperar sair no YouTube. Veja na Twitch mesmo, tá bom? Obrigado aí por seguir, dar follow. Você pode dar follow com o Twitch Prime ou dá Prime Video. Prime. É, exato. É sub. Sub. E se você não tiver nenhum Prime aí, tu dá sub aí mesmo, que vai 20 conto pra gente comprar um Mac aí depois. Vai valer a pena, mano. Pra não cair a live. É, pra não cair a live, porra. Pô, tem que pagar energia. Bom, a gente também é patrocinado pela Rappi. A Rappi é um aplicativo de compras, né? Você pode comprar qualquer coisa basicamente por lá. O motoboy vai e pega. E se você nunca utilizou ele, você pode usar o cupom Rappi no Flow. Se você nunca usou o Rappi, baixa o Rappi aí e utiliza o Rappi no Flow. É, você vai ganhar frete grátis para compras acima de 10 reais com esse cupom. E também vai receber um outro cupom da Razergold no valor de 30 reais para você gastar na Razergold, que é Dimas do Free Fire. Dimas do Free Fire. É, tem também crédito da Steam, da Epic Games, tem tudo lá. Então vai lá no Razergold e compre no Rappi. É isso. Um outro patrocinador que a gente tem é o Wise Up Online. Tu fala inglês, D2? Não. Arrego, hein, cara? Arruma uma bolsa aí, cara. Porra, arrumo, cara. Facinho. Tu vai pra Los Angeles e faz como lá? Não, eu falo inglês, mas meu inglês é muito de padaria, meu irmão. O id, tu sabe, tem, né? Tem um camarada meu que fala assim, meu irmão, quando tu começa a falar inglês, tu tá empolgado, eu falo, esse cara tomou um aço, não é possível que eu jogue as palavras tudo pra tudo quanto é lugar, tá ligado? Eu falo, as palavras eu sei, só não sei organizar muito bem ela. Então, pra você saber organizar as palavras, vai lá no whatsapponline.com.br/flow e cadastra, são mais de 300 horas de curso, tem vários documentários com citações específicas que você vai passar lá fora. E é isso, é um curso de um ano. E você tem que, pô, se esforçar, né? O inglês não vai entrar no seu corpo, né? Via força divina. Você tem que, né? É um curso vídeo on demand, né? Então você faz no teu tempo. Aí tem lá os exercícios de gramática, de vocabulário, de fixação. Faz de casa? Faz de casa. Que legal, hein? E é maneiro que é uma fração do preço do curso de que tu vai e tem que ir, tá ligado? Então nessa época de pandemia aí é excelente. É uma excelente opção aí. E é da WhatsApp, né, neguinho? Não é qualquer... da padaria que eu fiz. É, né? Padaria, porra. Bom, a gente também é patrocinado pela ExitLag. Se você tem algum problema nos seus jogos como de conexão, no seu Warzone, no League of Legends, às vezes trava o personagem, às vezes você demora para conectar no servidor, pode ser problema de rota. Se for problema de rota, a ExitLag vai te ajudar nesse sentido. Entra lá no site deles, baixa a conta. Aliás, baixa o programa, cadastra a conta. Você tem 3 dias grátis para testar, sem precisar pôr o cartão de crédito, né, não, Igão? É. Então vai lá na ExitLag pra salvar teu gamezinho e você parar de fidar, né? Ou pelo menos parar de ter a desculpa. É, essa desculpa aí acabou. Não tem mais. E não se esqueça de acompanhar o melhor canal de cortes da internet, o Cortes do Flow. Todas as melhores partes dessa conversa acontecem lá no Cortes do Flow, né?
Caralho, estamos aqui na mesa aqui com um dos maiores nomes da música brasileira, é verdade, cara. Caralho, eu tô em choque aqui. Obrigado de verdade por estar aí, cara. Pô, eu que agradeço, meu irmão. Cara, eu lembro quando começou o lance do Planet Hemp lá. A gente fica, eu ficava assim, caralho, o cara falando de maconha no bagulho, cara. Que porra é essa? Caralho. No começo lá era foda? Como é que era? Cara, a gente tá falando de 90 e pouco, né? 90 e pouquíssimos, né? O Planet começou em 92, eu e o Skank. Em 93, eu marquei um show. Começo do Punch, a gente tinha um lugar ali, o Garage Art Coach, que era na rua Ceará, no centro. Ah, eu sei exatamente onde é, porra. Então, ali é centro, porra. Nada, ali é Praça da Bandeira. É, Praça da Bandeira. Aí do lado assim, da Vila Mimosa. É, a gente nem era Vila Mimosa, em 92 ainda não era, Mimosa ainda. A Vila Mimosa foi pra lá em 95, 96, sei lá. Mas aí, cara, o Punch começou ali, eu morava lá, eu vendia camiseta de banda, né? Eu morava lá no garage, passei um tempo lá. E aí eu falei, cara, minha banda tá pronta, não tava porra nenhuma, só tinha as letras escritas, tá ligado? Aí o Fábio do garage, gordo, que Deus o tenha, foi parceiraço, meu irmão, que me deixou morar lá de graça e tal, falou, cara, vou tocar aí dia 26 de julho de 93. Aí eu, beleza. Só que daí, cara, eu saí de lá e falei, caralho, fudeu, né, mano? Não tem um mês, caralho. Eu não tenho as músicas, eu tenho que um mês fazer as músicas, cacete. Aí encontrei Rafael Formigão, os caras na Basement, outro lugar que a gente ia. E o Plant começou assim, cara. A ideia, cara, de falar de maconha, era a ideia sempre de subversão, tá ligado? A gente falava, como é que a gente vai fazer os caras... A gente queria tocar lá na ferida, tá ligado? Então, a gente tem que lembrar, cara, que em 92 tinha 6 anos que tinha acabado a ditadura militar, tá ligado? Ainda a gente tinha pouquíssima liberdade de expressão, e a nossa ideia era essa: puxar a corda e ver até onde ia dar, tá ligado? Aí tinha um camarada nosso que eu mostrava pra ele, olha essa daqui, legalize já. Aí o cara, porra, essa daí vai pegar, meu irmão. Vai pegar uns 10 anos de cadeia. Foi uma época, assim, importante pra mim pra caramba, cara, porque eu. Pô, moleque do subúrbio do Rio, tá ligado? Então eu não me achava parte do mundo, assim, sabe? E quando começa a falar, começa a dar opinião às pessoas. Mas o que você acha da guerra às drogas na favela? O que você acha do... Fudeu, né, cara? Porque... Aí, caraca, meu irmão, eu falei, quer me ouvir? Então pera aí que eu vou falar, então, porra. É. E eu comecei a me sentir como parte do mundo. Pô, já tinha 20 e poucos anos, não era mais uma criança. Já tinha filho. Era, pra mim era meio frustrante, assim, me sentir um cara escondido no mundo, sabe? E achar que eu não fazia parte de nada, porque não era que eu queria fazer, ser famoso e tal. Mas eu queria ter sido skatista profissional. Pô, mas aí, cara, não tinha grana pra bancar isso, tinha que trabalhar, tinha que porrar de coisa já muito cedo, sabe? E aí ficou essa. Eu também não tinha talento também. Tem que falar isso aqui. Qual que era as camisas de banda que vendia Marla? Cara, Iron Maiden, tipo, acho que até hoje, tá ligado? Iron Maiden. Era assim, todo dia eu sabia que ia vender uma camisa do Iron Maiden no mínimo. As outras bandas dependem do. Se aparece um maluco, queria Death. Aí outro queria Ramones. Ramones também vendia pra caramba, porque no começo dos anos 90, a galera que não era a galera que gostava de Ramones, descobriu que a camisa do Ramones, igual do CBGB. Uhum. A camisa era maneira, né? Ele não sabia nem que porra era aquela, mas botava a camisa do Ramones. Mas vendia Ramones pra caramba, mas Iron Maiden, meu irmão. Metaleiro é brabo, né? Metaleiro. Todo metaleiro começa com Iron Maiden, daí curte não, Iron Maiden. Todo mundo quer ter uma camisa do Iron Maiden, tá ligado? Até quem não gosta de Iron Maiden fala, vou ter uma camisa do Iron Maiden. Só de saca. Só de saca. É interessante. Esse lance de vocês falarem desse tipo de assunto no começo aí, cara, eu lembro que minha mãe, por exemplo, não deixava ouvir Planet Hemp. Isso era do mal, cara. A sua mãe era ultra evangélica, né? Não, e eu também era bem novo também, né? Em 92, vamos lá. Eu tinha 2 anos em 92. É, quando eu comecei, quando eu tomei ciência de Planet Hemp, cara, eu devia ter, sei lá, 8, 9 anos, 10, foi, tá ligado? Assim, o Planet Hemp lançou o primeiro disco em 95. É, então, eu tinha 10 anos, tá ligado? Então, não era uma parada, cara, que era. A gente não fazia música pra criança. Sim, tá, com certeza. Não era uma parada assim, olha, crianças, vem aqui com o titio D2, vai ensinar vocês como é que aperta um baseado. Mas eu tenho uma curiosidade. Você mesmo falou que é um negócio subversivo quando vocês começaram lá. Qual foi as primeiras reações da sociedade que vocês sentiram por estar... expandindo esse limite da forma com quem vocês expandiram? Cara, a primeira mesmo grande, assim, que a gente falou, cara, agora o negócio tá ficando sério, foi quando a gente apareceu no Fantástico, tá ligado?
Porque assim, no começo, ninguém entendia muito o que a gente cantava, tá ligado? Ah, fumou maconha, o cara só fumou maconha. Falou que fumou maconha. Aí, som, era sempre som ruim pra caralho, tá ligado? O Planet Ramp ao vivo é mais a catarse, né? A energia é foda do Planet Ramp ao vivo. Mas aí a gente faz o disco. O disco ainda a gente ainda ficou muito tempo naquele nosso universo ali, tá ligado? Que foi, sei lá, quase um ano. As bandas começaram a tocar, as rádios começaram a virar pop rock, tocando Rapa, tocando Skank, Jota Quest. É, e o Planet Ramp não, tá ligado? O Planet Ramp ficou lá no fundo. A Rádio Cidade no Rio de Janeiro falou: a gente vai mudar pra virar pop rock também. E aí todas as bandas já tocavam todas as outras rádios. Aí a Rádio Cidade virou e falou: ó, tem um Planet Ramp mesmo, a gente lotava o Circo Voador duas noites por semana, tá ligado? Então tem aí uma consequência de vocês estarem puxando a corda. Vocês foram meio que ignorados durante um tempo. A gente foi ignorado no começo. Interessante. Até a galera descobrir, a gente tinha nosso público, a gente enchia o Circo Voador, 10 mil pessoas sim, no final de semana. O Circo Voador tudo tem uma certo. Cultura de ser algo mais underground. Total. Mas vocês eram ignorados pela mídia mainstream, eu diria. Total. E aí um dia a gente recebe uma ligação. Aí nosso primeiro videoclipe Legalize Já foi proibido. Só podia passar depois das 11 da noite na MTV. A gente falou, pô, mas não acabou a censura? Não... É, mas não pode. Depois das 11 só. Isso deu uma visibilidade foda. Já foi a primeira grande barulho, assim, porque... Foi a maior estreia de clipe até o momento da MTV. Mas tá não né? É incrível isso? Como eles tentam esconder as coisas e as coisas bombam muito mais, né, cara? É meio idiota até, né, cara? Mas a nossa ideia era essa, que a gente falou, pô, se proibiram porque tá dando certo. A gente queria era isso. A gente queria... Era, a gente, quando isso a gente foi sabe, preso, cara. A gente falou, ó... A gente sabia que a gente era preso igual. Tá? Cara, vocês foram presos, né, mano? Que loucura. E aí os Fantásticos chamam a gente pra fazer uma matéria. Aí, beleza, os caras do Fantástico chegaram, a gente fumando pra caramba, tá ligado? Todo mundo fumando, pá. E os caras não sabiam que era da banda, que a gente botou mais de 20 pessoas na sala. Aí o cara, quem é? O cara só sabia por causa do meu cabelão, né? Mas esse aqui é da banda. Aí vim me entrevistar e tal. E aí saiu aquela matéria no Fantástico, falando aquelas coisas tipo assim, e eles fumam maconha na frente da câmera como se nada acontecesse. Aí, tipo, caralho. O que acontece, porra? Que caralho, como maconha. Se fosse uma coisa normal. É. A gente ria pra caralho. Oh, meu Deus. Então, vamos cara, quebrar. Assim, a gente se divertiu muito, cara. Tem uma parada, cara, que eu e o Benegão, a gente tava conversando outro dia. Assim, sempre que a gente conta as histórias, tá? Ah, porra, a gente foi preso, foi foda na prisão. Foi, mas a gente tava risada pra caralho. Os outros presos ficavam putos, falavam, meu irmão, para de rir, vocês estão presos, caralho, porra. E a gente rindo pra caralho, uma da manhã. Os caras, tá rindo de quê, meu irmão? Vocês estão presos, porra. Como que foi essa prisão aí? É, eles te prenderam por quê exatamente? A gente foi 12 com 18. 12, tráfico e... associação ao tráfico e apologia às drogas. A gente foi com apologia às drogas, né? E 18 era formação de quadrilha, porque eram mais de 5 caras, mais caralho. De 3 caras cometendo crime. De apologia às de drogas. De apologia às drogas. Ah, entendi. Mas foi assim, cara. A gente lançou 95 e aí o disco começou a pegar só o usuário, só começou a pegar em 96, aí estourou uma música atrás da outra. Aí em 97 a gente lançou, no começo de 97 a gente lançou Os Cães de Lado, Mas a Caravana Não Para. E aí no final de 97, em novembro, a gente foi preso. Esse ano de 97, cara, foi bem difícil pra gente. A gente lançou em São Paulo, casa cheia, mas já com barreira de polícia, tá ligado? Tudo quanto é lado, assim, pra galera chegar no show. A gente já tava vendo que a gente tava bem... Visado. Bem visado, sacou? Aí a gente foi indo assim. E aí depois eu fiquei sabendo que os caras queriam prender a gente em Brasília. A gente ia tocar um dia antes em BH e aí a gente não foi preso, não sei porquê, tá ligado? A gente chegou aí pra delegacia, pedimos pizza na delegacia, os caras ficaram putos. Aí a gente foi embora pra Brasília, chegamos em Brasília, o jornalista colou na gente, jornalista do Correio, brasiliense, colou na gente, eu falei pros caras, ó, ele falou assim, pô, posso passar o dia com vocês? Eu falei pros caras, falei pra ele, a gente vai ser preso hoje? Aí o cara, não sei. Aí eu falei pros caras, ó, o jornalista do Correio tá querendo ficar com a gente. Eu falei, melhor os caras ficar com a gente do que a gente ficar sozinho, tá ligado? Eu tô olhando da imprensa. Aí, beleza. O cara passou o dia com a gente, aí depois do show... O cara falou, não sei, doido pra caralho, tomara! E aí depois do show, os caras entraram no camarim.
Eu tentei fugir. Falei, pera que a gente vai fazer o bis aqui. Os caras... Oh! Ia pular pro meio da galera, sair voado. Que vacilo. E a gente foi preso, passou 8 dias na cadeia. Aí foi uma comoção. Mas aí... eles, quando eles foram te prender, eles foram respeitosos? Como que foi essa situação? Foram, cara, foram. Tinha um cara, assim... Os caras não precisam ser educados, né? Os caras não tem... É, mas tinha um playboyzão assim que tava muito afim de prender a gente, sabe? Que eu discutia com o cara toda hora. Camisa da Bad Boy, assim, bem aquele época do... Era a época do... Dos Pit Boys. Pit Boy, assim mesmo. Querendo prender esse neguinho aí e tal, não sei o que lá. Tinha uma coisa preconceituosa pra caralho, ainda mais com aquele cabelão, sabe? A ideia de um suburbano, neguinho, sabe? É sempre pejorativo pra caramba, maconheiro, sempre pejorativo pra caramba. Ainda é, né, cara? Mas esse cara, ele ficou aí, eu tava bem nervoso, tava bem, cara, puto, queria fazer alguma merda, falei, só sai daqui algemado, meu irmão, não vou sair daqui. Aí os caras, tá, chama ele aí, tal. Aí me chamaram, eu queria arrumar alguma confusão, mas não consegui. Então eles estavam bem calmos, né? Eles estavam bem calmos. Mas, cara, foi isso. A câmera também, do Fantástico, da Globo lá, entrando no camarim, tá ligado? Junto com a polícia. Eu falei, pô, você pode entrar não, tá? Não sei o que lá. Os caras, não, tá, vocês estão presos e tal. Caralho, que loucura. Como que você tava sentindo como? Você devia estar era muita raiva que você tava sentindo no momento? Eu tava com raiva, cara, mas eu queria fazer barulho sobre isso, tá ligado? Queria que causasse na mídia. Assim, cara, o que a gente tem que ver, cara, assim, 25 anos depois pensando, tinha que ver que era os moleques, tá ligado? Que não tinha voz, do subúrbio do Rio, sofrendo a violência. Os anos 90 no Rio de Janeiro foi violento pra caralho, tá ligado? Era foda, cara, não era mole, tá ligado? Hoje em dia tá brabo, mas era brabo pra caramba também, talvez mais até, tá ligado? E era, cara, a gente sofria aquilo pra caramba, tá ligado? Na mão da polícia, tá ligado? Na mão do esquema todo do tráfico, tá ligado? Então, não é... Apanha dos dois lados. Não é uma situação... Pra quem mora em favela, meu irmão, sabe qual é? Sim. E não é o traficante, que é 99% da favela, tá ligado? Não é mole, tá ligado? A vida assim, tá ligado? E a gente falar de maconha, a nossa ideia era essa, tá ligado? Era alertar pra isso. Quando a gente descobriu que a gente podia arrumar, fazer barulho, eu queria cada vez fazer mais barulho, tá? Quando a polícia chegou com o mandato tal, não sei o que lá, eu só queria levar os caras ao limite sempre, tá ligado? Não era nada que eu pensava assim, ó, vou levar os caras ali, mas era tá dentro de mim, tinha isso, tá ligado? Era a tua natureza naquele momento. Porque tira a mão de mim, meu irmão, não sei o que lá. Não, cadê o mandado? Deixa eu ler o mandado de prisão. Fiquei lendo lá quase uma hora, o cara, meu irmão, cadê um livro? O delegado falou, não tá lendo o livro, tá lendo o mandato. Sentei, cruzei a perna, fiquei lá lendo, peraí, tô lendo aqui a parada. E depois que a gente foi preso, cara, teve uma comoção, assim, cara, de vários... político, né? Porrada de político querendo aparecer. Uns falando, é isso mesmo, tem que ser preso. Outros, é um absurdo a liberdade de expressão e tal. E aí foi um momento que é onde mais eu me senti frágil, tá ligado? Porque a gente tava dentro da cadeia, tá ligado? Aí eu comecei a ver esse jogo político fudido, tá ligado? E eu falei, meu irmão, se alguém se fuder nessa parada, vai ser a gente, tá ligado? Vai ser o deputado, o senador, o repórter, o delegado, vai ser a gente. Aí eu comecei a ficar mais calmo e falar, quero sair daqui, tá ligado? Quero sair daqui. O Gabeira foi um grande parceiro, assim, o Gabeira era senador na época, foi um grande parceiro e falava, ó, cara, fica calmo, os caras vão querer te tirar do sério toda hora, os caras lá, tá fudido na cela, tá, passa o resto da vida aí, não sei o que lá. Caralho, por causa de música. Por causa de música. E vocês, como você se sentiu? Eles entraram na sua mente naquela hora? Não, ou você, cara, tava tranquilo? Gente, você sabia que os advogados estavam... Como a gente ficou na CPE, eram 300 presos, tinha tido uma rebelião antes, a gente não tinha contato com os outros presos direto, só via grade, tá ligado? Entendi. Os caras não deixavam a gente, ficaram com medo de pegar a gente de refém, alguma porra dessa. Entendi. Né? Mas a gente trocava ideia com os caras, mas a gente ficou nós cinco ali, cara, e os cinco... Seis, né? Seis. Nós ficamos nós seis ali, cara, e os seis, cada dia um ficava mais triste, agora o outro, a gente zoava pra caralho, meu irmão, na real, imagina, a gente zoava pra caralho, a gente ficava falando, meu irmão, tá fudido, quem vai dar o cu primeiro aqui nessa merda? Tá fudido, mas tem que... Aí o outro já falava, você, meu irmão, você mais bonitinho assim, ó. Aí, a gente ria pra caralho, cara, os caras ficavam até putos, os policiais, falavam, meu irmão, que porra é essa, vocês estão rindo de quê? Tá. E aí foi dando tempo... Começou a ficar mais preocupado, tá? E aí... Foi vendo ali a realidade da UCU chegando mais próximo e tal. A rodelinha já...
eu sabia que pelo menos o eu ia ser o último. mas aí, cara, aí foi isso, cara. Aí a gente teve uma comoção fodida dos músicos, tá ligado? Caetano, Marisa, Gilberto Gil, todo mundo indo pra praça, tá ligado? Teve uma comoção forte, assim, do público pra caramba. Tinha uma vigília na frente da delegacia, tá ligado? Tinha lá 20, 30 pessoas todo dia, tá ligado? Olhando, assim. Aí um dia os caras botaram a gente dentro de um camburão e ia levar a gente pra... Sem avisar os advogados, sem nada. Ia levar a gente pra penitenciária, né, cara? E aí uma menina que tava na porta viu, aquela época não tinha celular, né? Liga pro Rio, do Rio, liga pro Gabeira, no meio do caminho a gente... Ó, mandaram voltar. Os caras, pô, vocês são muito sortudo mesmo, meu irmão. A gente voltou, aí começou a ficar um pouco diferente, tá ligado? Tinha jornalista na sala, a gente é polícia, políticos e jornalistas, tá ligado? Aí teve uma parada que o delegado quis apertar minha mão, eu falei, não vou apertar tua mão, meu irmão, tá maluco, pô. Aí começou a ficar um clima mais estranho, assim, e aí o Gabeira exigiu que a gente fosse pra uma delegacia, uma outra lá, tal, conseguiu botar a gente nessa delegacia, tá ligado? Que era uma delegacia, tem uma história muito foda nessa. Na delegacia tinha 4 celas só, a gente ficou numa. Numa outra eram umas mulheres. E é tudo preso, preso que sai pra trabalhar e voltava à noite. Tá, ah, né? Entendi. E aí, pô, a tiazinha saiu. Uma tiazinha, pô, gente boa pra caramba, cara. A gente saiu, ela saiu, cara. Foi trabalhar, né, cara. Aí ela falou, pô, cara, eu vou trazer um biscoitinho pra vocês. Eu trabalho numa cantina com a cozinha e tal. Outra, pô, valeu, tal, obrigado. Aí, pô, cara, aí ela foi embora, né, com os presos na cela da frente. Porra, o que essa coroa tá fazendo aqui, cara? Gente boa pra caramba. Ela envenenou o marido. Meu irmão, ela trouxe biscoito e ninguém comeu. Ninguém falou, obrigado, muito obrigado. Ainda bem. Caralho, envenenou o marido. Meu irmão, tá maluco, vai, cara. Que ela não gosta de maconheiro. Fudeu, né, cara? Caralho. Aí dali a gente saiu, tá ligado? A gente ficou uns dois dias nessa delegacia. Que os caras, quando a gente foi pra essa delegacia, os outros presos falaram, ih, vai pro hotel 5 estrelas. Essa parada aí é o hotel 5 estrelas. Essa delegacia é o sonho de todo preso. Ir pra essa delegacia. A gente foi parar nessa delegacia, cara. Pouco tempo depois, vazaram. É, saímos 8 dias. Já chegou no... Aí, porra, cara, ainda deu uma cabeçada no fundo da piscina do camarada meu, que eu fui dar uma mortal assim quando eu cheguei lá. A gente saiu, né? A gente saiu tipo 10 da manhã. E aí era... O voo era 8 da noite, sabe? Uhum. Aí falaram, não vou ficar no hotel não, meu irmão. Cheio de polícia em volta. Vamos pra casa. Aí fomos pra casa do camarada meu, Didil. Aí chegamos na casa dele, fez um churrasco. A galera toda lá, tal, não sei o que lá. Eu saí correndo, meu irmão. Deu um mortal, pum, bati com a cabeça no fundo da piscina. Senti um maior gelo aqui, assim. Só faltava essa. Imagina! Sai da cara. Aí eu cheguei no Rio, cara. De mó verão do Rio de Janeiro, de toquinha, porque ficou mó galo aqui. Aí a galera, o que houve na sua cabeça? Alguém viu alguma coisa? Foi a polícia que te bateu, sem comentário. Não, eu que sou burro e bati a cabeça no fundo. Mas deixa essa parada. Caralho, nossa, muito louco ter sido preso por causa de nossa, mano. Outra época, né, cara? Os caras conseguiram o que queriam. Acabou, cara, a banda por causa disso? É, porque depois a gente fez um disco em 2000, mas já não era mais aquele Plant Ramp, tá ligado? Era outra parada. Essa parada, cara, por mais que a gente ache que é besteira, tá ligado? Esse tipo de repressão, ela funciona, cara. Porque no dia a dia, cara, é muito difícil você aguentar essa pressão. Tu quer lá fazer música, tu vê teus amigos do Rapa, do Raimundo, todo mundo fazendo música, fazendo show, viajando no Brasil, sabe? Comprando carro, indo pra férias na Bahia, e você lá fudido, tá ligado? Com o teu som, tomando porrada da polícia, não sei o que lá. Sendo preso. Aí tu sendo preso, porra. Aí tu fala, caralho, meu irmão, isso lógico que mexe com o teu psicológico, tá ligado? Lógico que tu, porra, eu fui fazer meu disco solo, já era o nosso caminho mesmo, a gente até voltou pra fazer, a gravadora queria que a gente fizesse um disco de resposta, sei lá. Aí a gente entrou no estúdio, comprou 1 quilo de maconha, entramos no estúdio, fumamos, saiu porra nenhuma, a gente falou, meu irmão, fala pros caras aqui, devolve a grana, fala, não vai rolar não, meu irmão, vamos continuar com nossos planos. Eu tinha plano já de começar a carreira solo, isso foi maneiro pra caramba, porque eu comecei minha carreira solo sem peso nenhum, tá ligado? Falou, se vender, vendeu, se não vender, foda-se, vou fazer o que eu quero fazer e tal. Como foi esse começo de carreira solo pra você? Qual que foi o pontapé que você falou, pô, agora eu tô indo na minha carreira solo? Cara, tem uma música do Planet, chama O Bicho Tá Pegando, que eu sampleei uma escola de samba e filtrei toda a parada. Pra quem não entende, filtrar, você tira algumas frequências e aí eu deixei só ela naquela frequência, em vez de ser o... Ficou só o...
Aí desacelerei, ficou. Que nem um chucalho. É tu mesmo que faz isso? É, na época eu fazia, hoje em dia eu não faço mais. Mas aí fez e botei o tum, tum, ta, tum, tum, tac, tum, tum, tac, vê se o do funk normal, né? Eu falei, caralho, meu irmão, isso daí dá uma parada, tá? Fui mostrar pro Bezerra da Silva, comecei a mostrar, e o Nuts, o DJ Nuts, ele tocava com Rapa na época, morava no Rio. Ele já fazia umas bases, ele tinha sampleado Tim Dondon, do Jorge Ben, que o Sérgio Mendes tinha, que até tá no meu primeiro disco, que chama Samba de Primeira. Ele mostrou essa base, eu falei, caralho, meu irmão, é esse lugar que eu quero ir, tá ligado? Vambora. E naquela época o dólar era um pra um, cara. A gente foi pra Nova York, comprou equipamento pra caralho. Ele montou um quartinho da minha casa lá, um estúdio. O sonho do dólar um pra um. O sonho do dólar um pra um. É, comprei equipamento pra caramba, a gente foi experimentando, tá ligado? Ia no sebo, comprava disco pra cacete, ninguém queria vinil, tá ligado? Vinil baratinho, vinil que hoje em dia tá custando R$2.000 aí. Era R$2. Aí comprava vinil pra caramba e botava lá, isso não, isso não. Isso aqui dá, ó, vamos samplear, vamos samplear. Começou a samplear fazendo um, sei lá, uma pesquisa legal mesmo. Aquele, o Tira Onda é um disco de pesquisa, sabe? E aí, cara, começou a chamar os músicos mais antigos e tal. Com o Plant Ramp, cara, eu tinha quase que um sentimento de ativista, sabe? Mais do que de músico. No meu primeiro disco solo, quando eu olhei o disco pronto, falei, puta, cara, acho que eu me considero um músico agora, sabe? Entendi. Eu achei minha parada, sabe? Plant Ramp tinha muito do rock, sabe? Muito de coisa que da época que vinha de fora, Beast Boys, sabe? Uma porra, Rage Against the Machine. Tinha influência pra caramba de... Não que no minha solo não tenha, mas é muita influência de música brasileira. Isso me deu o sentimento de que eu tava fazendo uma parada minha. Chico Sainz falava muito, cara, sobre que a gente tinha que fazer música regional, mas que fosse universal. Uma música que qualquer lugar do mundo, tá ligado? Ninguém fala, ih, essa música aí é do Brasil. Essa música aí é do Brasil, essa música aí é do Rio, essa música é de Recife. Ele falava isso pra caralho, cara. Ele foi um dos caras que falou, mas irmão, tu tem que botar isso no samba. No Plant Ramp, cara, eu olhava pra um lado, um punk velho. Olhava pro outro lado, um roqueiro pra caralho, de calça apertada. Falava, vou fazer esse cara tocar samba, tá ligado? Isso é sacanagem. E realmente dá pra sentir, assim, que o Plant Ramp é uma bateção de cabeça e tal. É, o Plant Ramp... Cara, eu acho que os dois últimos discos do Plant, o Scandaladra e o A Invasão do Sagaz Homem Fumaça, esses dois discos, cara, eu acho que são discos bem produzidos pra caralho, tá ligado? Porque foi o Mário Caldato que entrou e tal. Eu acho que foi muito bem produzido, cara. Mas... Sei lá, a parada maior do Plant Ramp era o ativismo, tá ligado? Era não é nem o ativismo em prol da legalização, era ativismo, vamos tocar fogo nessa porra, vamos mudar essa mudar parada. O sistema, né? Tinha uma esperança de que a gente podia mudar o Brasil, sabe? Você sente que não mudou? Talvez tenha mudado, né? Talvez, cara, vocês ajudaram, mudou, né? Claro, cara, eu acho que tudo faz parte de uma evolução, tá ligado? Vocês aqui estão fazendo. Nunca ninguém, tá, mais foi isso. Preso por causa de apologia, acho que, foi? Acho que não, a evolução não é só uma célula, né, cara? Sim, claro, claro. Eu acho que é uma porrada de coisa. Eu acho que vocês fazem parte dessa... A gente tava, mas acho que aqui a gente só pode fumar assim tranquilo aqui por causa do, talvez, parte do trabalho que tu fez lá atrás, tá ligado? É, eu uma porrada de gente também. Mas claro, com certeza. É, a cadeia da gente. Sim, cara, sim. Sabe uma parada que foi foda, cara? Muitos amigos meus na época falaram assim, cara, nunca falei com meu pai sobre maconha, tá ligado? E aí, pô, vi vocês no Jornal Nacional com meu pai do lado. Meu pai falou, porra, cara, isso é um absurdo prender os meninos só porque eles estão falando que querem que legalize a maconha. Aí o cara virou pra lá e falou, mas o que tu acha disso, pai? Começa a conversar e tal, não sei o que lá. Eu acho que o debate, era isso a nossa intenção nessa época, tá ligado? Que o debate fosse... Eu acho que isso era o trabalho, tá ligado? Que começasse o debate, né? Começasse o debate, né, cara? Eu acho que a gente já tá muito, cara. 2020, a gente tá muito atrás do resto do mundo. Mas o Brasil tem um atraso fodido nisso, né, cara? Porque a gente foi pensar que a gente foi o último país a adotar o ensino público. A gente foi o último país a acabar com a escravidão. A gente é sempre tem essa coisa. É, porque é um país gigante, tá ligado? A gente foi o país que mais valorizou a moeda esse ano, inclusive. É. Não tem uma coisa boa, não. Caralho. Brasilzão, a gente, né? Porra. Aqui é legal. O brasileiro é simpático. Penta campeão. É simpático. Simpático é tipo otário, né? O Mengão, cara, tá no Brasil, porra. Mas sabe o que é foda, cara? Tu é Mengão, a gente, né, cara? Eu sou Mengão pra caralho, bem, porra. Sai daqui agora. Que deu um João Gordo. Tu não gosta de Ramones? Meu irmão, sai do meu programa. Sei lá, cara, tem uma parada que só quem é brasileiro, quem, sei lá, meu irmão, sabe o que é ser brasileiro, sabe?
É foda. O país tem uma parada foda, sabe? Eu acho que faz parte dessa loucura toda de sei lá, de reinado, sabe? De famílias ricas. Coronéis. É, coronéis, não sei o que lá. É uma merda isso. É, eu concordo. Parece que o Brasil foi muito dominado por muito tempo e esses caras não largam a mão não desse larga, poder, mano. Cara. Não, larga, não larga. Um outro arranca, mas quem arranca é outra família. E vai ficando. A gente vê família daqui, família. Tu vê educação, saúde, próprio meio de comunicação, é tudo de grandes famílias. É foda, meu irmão. Mas sei lá, cara. Mas tem uma coisa. Eu tava falando, cara, que essa coisa de entrar pra Twitch, tá ligado? Mudou minha cabeça pra caramba, né? A gente tava falando que saí do Twitter pra Twitch, tá ligado? Saí do ódio e fui pro amor, né? Saí do ódio e fui pro amor, meu irmão. Porra, foi foda, cara. Eu tava num lugar, cara, que eu tava assim, raiva, ódio, tudo isso. Tava. Mas a pior coisa era a falta de esperança, tá ligado? Eu tava tipo, puta, não dá. Não dá mais, fodeu, meu irmão. Tá uma merda. Foda que os caras falam um bagulho, tu fala um bagulho, e os caras interpretam do jeito que ele quer interpretar, e aí ele te responde. E aí tu pensa, caralho, cara, não foi isso que eu quis dizer, mas caralho. Eu tenho cento e, sei lá, 40 caracteres, ou agora tenho o dobro, né, pra responder esse cara, e só não dá pra responder esse cara direito com o que não eu dá quero. Pra você construir um bom argumento. Não dá pra você construir um argumento, não dá pra você dialogar pior de ali. De tudo, sabe o que é, cara? Um camarada mesmo falou, cara, e ele tem razão, cara. Tu tem lá 200 comentários no teu Twitch, post. Qualquer post, qualquer rede social. E aí, cara, desses 200, 199, 198, estão falando assim, cara, vocês são foda. Mas os dois que estão lá te fodendo. Aí tem um que falou, seu babaca, não sei o que lá, e o outro, é isso mesmo, aí esses dois, meu irmão, só mirou nesses dois, esqueceu todo mundo. É exatamente isso. Tu fica lá. E, cara, e na Twitch, cara, eu aprendi uma parada, quando começa a fazer live, tá, né? Começa o nego te xingar, tu fala assim, pô, meu irmão, tu vem aqui, tá dentro da minha casa, tu fala, tá me xingando por quê, cara? Vai embora, tá? O bunny. Tá um banzão lá, acabou. E pronto, acabou. E aí, cara, você começa a conviver, tá ligado? Num lugar mais harmônico, tá ligado? Fala, pô, eu acho que a gente tem que conviver com nossas diferenças, tá, mas tem que saber conviver com diferença, cara. É, o lugar que a gente tem, cara, a gente tem tratado tudo no Brasil como um Fla-Flu, um Corinthians e Palmeiras, que cara. Que merda. É, tipo assim, ah, eu penso, meu pensamento é um pensamento progressista de esquerda. Ah, o meu pensamento é um pensamento conservador, então, meu irmão, vou ter que te matar. É. Desculpa aí, tô um cara maneiro, mas eu vou ter que te matar. Até pô, corta essas aqui, músicas. Não sou mais teu amigo no corta Facebook. Aqui, sou, porra. Eu acho que as famílias estão se separando por causa dessa merda, né, cara? Pessoas que, pô, se falava há 20 anos, deixaram de se falar por causa de política. Cara, tem água aí, eu só pegar. Tem ali aí, na geladeira, se quiser, cara. Você fica à vontade. Ah, é maneira essa tua garrafinha da Twitch aí, hein, cara. Tu virou parceiro mesmo, hein. É, eu tava pensando, essa camiseta roxa style aí. Tudo pensado, né? Tudo pensado. Pra combinar com a... É, né? Os caras mandaram um kitzinho maneiro pra caramba, cara. Vem um bonezinho, uma camisinha, uma camisinha. Camisinha, é um bonezinho, a camisa, tô ligado. Tô imagina ligado. Fazer um sexo Twitch. Caralho. Live. Só que tem que ser ao vivo, né? A piroca fica roxa. Roxa, é. Aqueles anel, né? Tá, acabamos de inventar a piroca Twitch, galera. De nada. Faz o emote aí. O anel peniano. O pirocão da Twitch. É. É, o que não falta no chat é caules a gente tirar do submode. Pois né? É. Não aparece nas tuas lives, não? Umas pirocaças assim? Ah, eu bani, né? Eu tá com os moderadores. Né? O moderador tira, mas se der mole, ninguém mole essa porra. Mas, cara, até a briga, essas pirocas, essas paradas, cara, na Twitch é engraçado, tá ligado? Tem esse lugar engraçado. Isso, cara, pra mim foi foda. Me tirou de um lugar de... E aí fui fazer o disco, cara. Isso foi foda, tá ligado? Então, me explica como é que foi esse lance desse disco aí, que eu sei que tu fez ao vivo. Eu vou explicar melhor, peraí. Tá, explica com calma. Explica tranquilo. Com fluidez, é que você me entende. E em paz. Porra, bicho. O negócio é assim. Cara, eu tive convite da Twitch pra... Tava em casa parado, sem perspectiva nenhuma, tá ligado? Sem show, sem nada. Eu falei, cara, beleza, vambora, 6 horas. Cara, 24 horas por mês, cara, não vou conseguir fazer 24 horas por mês de live, tá? Agora eu faço 24 por semana, né? Sinto falta quando eu não faço live. E, cara, aí começa, sei lá, começou... A ideia de fazer show, a gente vem de um lugar, cara, de umas décadas de show ao vivo, né? De DVD ao vivo, de banda.
Então isso já não era novidade, tá ligado? Fazer show ao vivo de casa. Então não era novidade. Eu queria fazer alguma coisa diferente que não fosse ficar cantando lá todo dia. Falei, cara, vou fazer alguma coisa aqui diferente, né? Alguma coisa que dê certo, alguma coisa que me divirta. Pô, adoro muito tempo que eu queria voltar a tocar como DJ, botar som. Não é só pra galera dançar, mas mostrar o que eu ouço e tal. Entendi. E fazer aí... umas festas, assim, tipo, festa temática do Marcelo D2, o que eu escuto. Bota só minha, som. Qual que é minha batida? É mais do que festa. Tinha uma parada com o Yuka, cara, que a gente fazia, que era churrasquinho dub. Uhum. Cada um levava o seu vinil. E aí chegava lá, tu botava o teu vinil, antes de botar o vinil, tu tinha que falar, defender o porquê daquele vinil lá, entendeu? Entendi, tipo um clube do vinil. Aí falava, ó, trouxe aqui o meu vinil do Massive Attack, que foi uma banda que eu descobri lá até. Pô, Massive Attack é a banda da Inglaterra, cara, tá fazendo uma parada nova, na época, né? De trip hop e tal, não sei o que lá. Trip-hop, caralho. E aí, cara, eu, ali na Twitch começo, cara, vambora, vamos fazer o almoço dos cria... Que é todo sábado, 1 da tarde. Foi a primeira live, a live mais divertida. Depois eu comecei a fazer um que era de game com meus filhos. Eu e Luiz, a gente faz um segunda-feira que chama. Hoje não vai ter, né? Porque a gente tá aqui. Mas acho que não vai dar tempo de chegar. Mas chama Resistência Cultural. Sou eu e ela falando de arte. A gente não é crítico de arte, mas a gente adora. Tá ligado? Um lugar. Eu conheci a Luiza numa galeria de arte, então um lugar onde a gente gosta. É sempre... Que romântico, cara. Interessante isso aí. E aí sempre... Tu frequenta a galeria de arte? Eu frequento, mas eu tava trabalhando. Eu fui gravar um filme e ela trabalhava na galeria. Mas é um lugar que é um lugar nosso, assim. A gente troca muita música, sei lá. Um manda música pro outro, assim, durante o dia todo. A gente descobre muita coisa e gosta de dividir com o outro. Então é uma live que é legal, a galera gosta, assim, a galera... A gente fala, ah, hoje vamos falar de fotografia. Aí começa a falar de fotógrafo que a gente gosta e tal. Não entendo porra nenhuma disso. Eu também não, mas eu sou enxerido, tá ligado? Eu vou lá e saio falando. A Luiz entende, eu não. Eu fico lá só falando, bom pra caralho. Caralho, vi, é bonitão, mano. Foda. Pô, concordo com ela, falou tudo. E eu fiz umas terça-feira que é autobiográfica, é uma que eu quero fazer, quero escrever minha biografia via live, tá ligado? Ah, que legal, mano. Falando e conversando com pessoas que participaram dessa trajetória. Que da hora, alguém transcreve pra você. Alguém vai transcrevendo lá. Que foda, isso é uma ótima ideia. Aí eu parei, tá ligado, de fazer, porque tava dando muito certo. Falei, cara, eu vou organizar isso pra ser uma autobiográfico mesmo e tal. E Quartas 20, que é uma só falando de maconha. Quartas 20 é o melhor nome. Cara. Melhor aí, nome cara, mesmo. Essa, cara, caralho, vocês podiam bom. Ir lá a qualquer hora. Pô, cara, só chamar, de maconha, só chamar. Seria uma honra. Porque assim, é do universo da maconha, mas a gente fala pouco de maconha, tá ligado? Uhum. Aí, claro, quando é médico, levei delegado, foi... Tem uns delegados favoráveis? Tem vários, cara. Sério? Vários. Esse que você levou era um deles? É. E o que que eles falam? Ele fala que, cara, vai diminuir a violência pra caramba, tá ligado? Que eles não aguentam mais ficar trocando tiro com o bandido, tá ligado? Porque o tráfico alimenta muito essa parada, tá ligado? E aí, pô... Mas teve o Gregório do Vivier, por exemplo, uhum. que sabe, a gente ficou falando... Lá falou merda. É porque todo mundo sabe que ele é um maconheiro e você também é um maconheiro. Não tem muito o que falar. Aí ficamos lá falando. E acabou que a gente falou um pouco de violência também. E aí... Eu falei, cara, vou chamar um delegado aqui. Aí, semana seguinte, chamei um legal. Delegado. E, cara, aí tava rolando, tá ligado? Só que eu precisava fazer uma parada que me enchesse como artista, tá ligado? É outra parada, tá ligado? Vim aqui bater papo, é maneiro pra caramba, mas não é o que eu faço na minha vida. Eu queria fazer uma parada de arte e tal. E aí, cara, a gente chegou, eu fui fazer uma live no meu escritório. Uma live no festival e tal. E quando eu cheguei, eu liguei a Twitch. Tava rolando um festival do Black Lives Matter. E aí uma porrada de gente tocando. Eu falei, Luiza, vamos fazer um festival, cara? Chamar uns amigos pra tocar e tal. Aí, pô, pede o seu Jorge pra tocar um violão lá na casa dele. Aí, pô, vambora. Caralho, deve ser muito louco ser amigo desses caras. Pede pro seu Jorge tocar um violão aí. Tu, caralho, meu filho. Ele vai falar, como se fosse assim, tipo, né? Tá ligado? Caralho, vai, seu Jorge toca o violão. Liga pro BK e BK fazer umas rimas. Mas é assim, né? Não, que foda que é assim. Então, agora tu tá fudido, que agora, porra, aí, liga pro D2 aí pra gente. Arranjar uns contatos pra vir o flow aí. Tamo junto, irmão. E aí,
Caralho, e aí, eu fiz, cara, um fish bump com D2. Sim, cara, você pode aposentar depois no dessa de live. Vocês aí, ó. E aí, cara, Luísa dormiu. Quando ela acordou, eu falei, ela falou, e aí? Ela falou que eu tava em pé no mesmo lugar. Que ela dormiu, acordou, eu tava em pé no mesmo lugar. Eu durmo um pouquinho, né, cara? Eu durmo umas 4 horas por noite só, 5. Aí ela acordou, cara. Ela falou, e aí? Vamos fazer o festival? Eu falei, não, tive outra ideia, cara. O festival vai ser a abertura de um processo de gravação do meu disco. Aí ela, como assim? Foi difícil explicar pra mim. Eu falei, cara, eu quero fazer um disco todo via live streaming. Tem um tempo. Vamos ver qual o tempo que eu preciso pra fazer um disco, tá ligado? Botar lá um mês, é quase como se fosse uma residência artística, tá ligado? Vai todo mundo vendo. É um reality essa porra. Todo mundo vendo o cara fazendo um disco. E a gente começa com um festival, tá ligado? Chama todos os nossos amigos e tal. Fiz uma live de 12 horas. E aí comecei, cara. A minha parada era... Era assim, você sabe como é que faz um disco via live stream? Não faço ideia. Nem eu. Caralho. Vocês inventaram a parada, né? Vamos descobrir essa porra juntos. Que da hora. E aí começamos a fazer, cara. Comecei... Primeiro dia, cara, já foi foda, tá ligado? Eu entrei lá, falei, ó, galera, eu geralmente faço disco assim, mas assim não vai dar certo porque eu não posso ir pro estúdio. Mas como vocês fizeram? Vocês deixaram várias câmeras setadas no ambiente? Não, então, eu ligava as lives, tinha um esquema de post-it, tá ligado? Que eu ia tendo ideia, botando na parede aqui atrás, pá, post-it, post-it, post-it. E aí no primeiro dia, cara, eu já pensei como é que eu poderia fazer. Não ia dar tempo de fazer do zero tudo. Então vou ligar pros amigos meus que fazem batida. Vem, o que que tu tem aí de batida? O cara manda a batida, a gente ouve todo mundo junto aqui na live. Essa aqui é foda, essa aqui não é, parará. Então tira essa, aí vambora. Aí eu falei, eu vou chamar uns produtores, tá ligado? Vê se os caras querem fazer do zero, se já tem alguma coisa. Aí comecei a listar os produtores, listar as participações. Isso na primeira live. Aí um cara na live, no chat, vira e fala assim, cara, vê um cara que chama Jorge Dubman, cara da Bahia. YouTube, pá, Jorge Dubman. O cara tinha um vídeo lá, pô, esse cara é bom pra caralho. Daqui a pouco eu olho no chat, cara, eu tô aqui, ó. Qual é, Jorge? Porra, maneiro, tô vendo teu trabalho, pô, maneiro pra caralho. O cara falou, eu falei, cara, me dá um jeito de passar o telefone. O cara botou o telefone dele no chat lá mesmo. Caralho. Anotei, apagou rapidinho. Aí liguei pro cara na live, o cara falou, não, vou te mandar as bases. O cara mandou as bases, abri as bases lá, ouvi com todo mundo e o processo foi indo assim, tá ligado? Que da hora. Aí foi... Tipo, bem interativo, né? Bem com, irmão, junto foi, com a galera ali, a construção, né, da dentro parada. De casa, trancado, foi meu disco mais colaborativo de todos, sem dúvida nenhuma, tá ligado? Isso é o foda da internet, né, mano? Muito foda, cara, muito foda. Porque assim, por mais que eu não queira, tinha a participação da galera do chat, tá ligado? Todo dia, meu irmão, todo dia. Porque tu tá ali, eu tô lá sozinho na minha sala, falando, cara, vou ligar pro Criolo. Vou ligar pro Criolo, peraí. Aí ligava pro Criolo. Qual é, Criolo? O cara tem uma parada aqui, não quer fazer não no disco? Claro, pô, não sei o que, fica batendo palco. Isso eu tô olhando o chat ali, né, cara? Tô sozinho na live, fazendo live sozinho. Tô olhando o chat. Alguém fala, porra, cara, seria legal o Simas e o Criolo, Luiz Antônio Simas, historiador. Fala, cara, porra, então, e cara, além das ideias, cara, mesmo quando o cara fala assim, tá uma merda isso, tá ligado? Uhum. Te faz pensar, pô, essa parada. Será que tá uma merda mesmo? Tá uma merda mesmo. Aí você já vai tentar defender a tua ideia. Ou até você ir mais fundo na tua ideia, ou então ela abandona ela. Sim. Isso já é uma influência. Tinha muita influência no público, tinha muito, cara. Mó loucura mesmo. Isso é loucura. 5 mil pessoas lá dando opinião. Eu tentei escrever uma música com a galera, não deu. Não deu. Eu falei, vamos escrever uma música junto, galera. Vambora, pai. Fala disso daqui, fala disso aqui lá, fala. Não conseguia escrever uma frase, meu pai. Aí alguém mandava uma gima e falou, tá, essa rima é boa, pô, mas não vai ficar bom aqui nessa porra. Não era dá pra você monetizar falar. Essa parada da hora. Não sei se é o meu eu capitalista falando, mas, tipo, dá pra você cobrar beats, tá ligado? Ah, quer mandar uma ideia aí? Lá, alguns beats. Sim. Pode ser barato, pode ser R$2. Teve um pouco disso, cara. Mas eu vendo você falar aqui no começo da live, cara. Pra mim foi incrível, porque assim, cara, eu sempre fui um cara que gostei de trabalhar e fazer minhas paradas, sabe? Sempre. Eu fazia fanzine, depois eu tive marca de short, depois eu tive marca de camisa, fazia shape, tinha ZN, skateboard, tá ligado? Sim, correria, desde isso pra mim é uma parada maneira, tá ligado? De trabalhar, fazer tua parada. E pra mim, cara, fazer música tem o lado artístico e tal, não sei o que lá, e tem o lado business, que é maneiro pra caramba também, tá ligado? Sim, sim. De sentar com a bem bolada e fazer seda. Sim, sabe? Inclusive, cadê a verdade aqui, seda aqui, ó. De fazer merchan, assim que tá toca os meus tambores, rapaz. De fazer merchan, tá ligado? Fazer... Isso tudo pra mim é maneiro pra caramba, que é uma espécie de arte também, tá ligado? Pô, eu fiz um merchan agora com o Pedro Andrade, que é da PIE, e o Flip, grafiteiro, tá ligado? A gente lançou até ontem o merch. Cara, pra mim isso tudo é legal pra caramba trabalhar. E trabalhar nesse esquema... Assim, cara, sabe? De fazer lives. Vocês estão ligados, tá ligado? Mais tranquilo, tô em casa. Vocês estão ligados, tá ligado?
Vocês gamers já estavam nessa parada antes, e aí vem pro podcast. Isso é maneiro pra caramba, cara. Trabalhar com quem você gosta, ter um convidado que você gosta. Sim, uhum. Pra caralho. Porra, e fazer e monetizar isso, cara, ter apoio, porque assim, cara. É, todo trabalho tem uma remuneração, tem que ter. Pô, e você tem direto, cara. Que nem você tava falando aqui, que eu ia falar aqui no começo da live, quando você tá falando, pô, maneiro pra caramba, tá ligado? Pô, a gente tem os patrocínios aqui, ó, que estão apoiando essa loucura aqui. É, tipo, tudo independente. A gente não tem nenhuma gravadora ou produtora, é tudo independente. Só a gente, só três moleque, quatro agora, com o Serginho que tá no... E a galera, tá ligado? Que e, tá, a galera que tá em casa, pode, pô, você manda beat, cara, você tá apoiando com aqui. Certeza, tá, você segue o canal, só de seguir o canal, cara. Não, esses moleque aí que assiste a gente no começo, cara, quando a gente... não tô nem falando de muito tempo, não. Falando de uns 3 ou 4, até uns 3, 4 meses atrás, aí esses caras eram indispensáveis, tá ligado? A gente não conseguia, era muito difícil a pagar gente se manter tudo sem os caras, tá ligado? Sim. Os caras salvaram isso, a gente. Eu vi isso, quanto eu consegui monetizar com um sub, com beats, tá ligado? Uhum. Essa galera bancou o disco, tá ligado? Uhum. Também o disco não tem gravadora. É isso, isso é muito foda. Tem gravadora, não, isso, cara. Você não acha... Tive o apoio da Bud e da própria Twitch, uhum, da Budweiser e da Twitch, cara, que foi pô, tinha que pagar os músicos. Claro, mas foi com você, cara, você mundo, era... Todo mundo falou, meu irmão, eu faço de graça. Mas, porra, mas, cara, eu quero te pagar, tá trampando, tá todo mundo preso dentro de casa, tá ligado? O cara toca a bateria aqui, o outro tá... Isso é maneiro, mas, porra, cara, o apoio da galera foi a parada que mais me emocionou, tá ligado? Nesse processo todo, cara, de fazer esse disco. De, sei lá, meu irmão, de ter não sei quantas pessoas toda hora falando, não, meu irmão, vai dar certo, não sei o que lá. Pô, acordava, meu irmão, todo dia, tipo, caralho, vou entrar... Pô, a gente parava, eu vim pra São Paulo fazer um evento, cara. Aí, porra, falei, cara, tô com saudade de fazer live. Cara, tu fez live tem 14 horas. Pelo amor de Deus, Ulisses, tá maluco. Porra, pelo amor de Deus. Tem música pra caralho no teu disco. Tem né? música, tem. Cara, era pra ser 5 músicas, saíram 12. Música pra caralho. Ficou uma de fora ainda, mas foram 12. Mas porque tem muita participação também. Por que uma ficou de fora? Porque, cara, não deu. Eu tava escrevendo eu e Luísa. A gente falou, cara, vamos concentrar. Eu achei que quando começou, quando eu peguei 13 músicas pra trabalhar, eu falei, se eu largar 3 pelo caminho, porque eu me botei um limite, agora não quero ficar aqui o resto do ano, uhum, a vida inteira. Dia foi 7 de setembro, 7 de Entendi. Agosto. Ficou de fora que acabou o tempo. Eu vou fechar, é. Eu falei, cara, não vou conseguir fazer essa música. A gente deixou, foi abandonando. Eu achei que eu ia abandonando mais no caminho, tá ligado? Porque, cara, música também é aquela parada. Tem uma que tu não acha tão maneira, tu escreve uma letra, a música ficou maneira ainda. Aí outra tu acha foda, tu não consegue escrever, ou escreve uma coisa que não leva a música mais pra frente, tá ligado? Isso acontece pra caramba. A musiquinha que você começa a fazer ela, tu acha que não é nada. Quando vai pra mixagem, quando começa a trabalhar mais ela, a música cresce. A outra que era foda ficou ali naquele mesmo lugar e não cresceu. E quando tu escreve uma música, tu tem ideia de que ela vai irritar pra caralho? Tipo, quando tu pega um samplerzinho e coloca no... Tipo, deixa... Nossa, isso aí... É. Essa porra virou um hino aí... por um tempo. Sim, total. Né? Mas tu tinha ideia que essa porra ia virar um hit insano igual virou? Cara, como é que funciona não, isso, cara? Não, cara. Na minha cabeça não funciona assim, cara. Não, é, não faço música pra tocar, entendeu? Eu faço... Cara, é foda. Eu tava conversando isso com a Luísa. Eu acho que foi até hoje, cara. Falando... Tem uma parada, cara, que quando assim... O Planet Ramp nunca ganhou nenhum prêmio. Nunca ganhou nenhum prêmio. A gente ia participar e ganhava lá Skank, Marisa Monte, todo mundo ganhando prêmio. Raimundo ganhou pra caralho. A gente, porra, caralho, a gente não ganha porra nenhuma. A gente falava, cara, eu não sou esses prêmios, tá ligado? Eu sou eu. Minha música é minha parada. A galera tá no show, tá tudo ótimo, irmão. Uhum. Não sou esses prêmios. Quando começou a ganhar prêmio, eu tinha que pensar do mesmo jeito, tá ligado? Eu uhum. não sou esses prêmios. Aí comecei a vai num prêmio Multishow ganhar 5. Vai da MTV ganhar 6 numa noite só. Fala, meu irmão, tem que pensar do mesmo jeito, eu não sou esse prêmio. E aí, cara, assim, a música tocar muito, tá ligado? Não é o meu maior prazer, cara. Meu maior prazer é quando eu acabo a música e falo, caralho, meu irmão, eu sou foda, porra! Olha que música foda, puta merda, que musicão e tal. Depois, se ela tocar ou não, cara, eu trabalho pra elas tocarem, tá ligado? Eu gosto que a minha música toque, não tenho nenhum medo disso. Como que foi o processo dessa aí? Geralmente, cara, as que tocam é as que tu gosta mais ou é tipo... Não, geralmente é o contrário. É o contrário. Acho que toca... Então essa aí... Essa música é chata pra caralho, não aguento mais, meu. Aí, toca manter respeito. Meu irmão, porra, 25 anos, porra, caralho, nem sei mais a porra da letra. O processo dessa foi foda, cara. Foi foda? Foi foda. Essa foi uma música especial mesmo, assim, porque eu tava acabando... Eu até... Tu falou se eu faço os beats. Até 2006 eu fazia tudo, tá ligado?
Depois eu falei, cara, começou a ter uma galera que fazia beat legal. Eu falei, cara, vou chamar esses caras. Eu fiz em 2006, eu fiz o meu samba assim, um disco que eu, não, que eu só fiz uma base. O resto foi tudo pegando da galera. Eu conheci um cara, o Nave, que faz os beats. Faz beat, hoje em dia faz beat com todo mundo do rap, tá ligado? Emicida, todo mundo. O Nave é brabo. E aí o Nave botou 5 músicas nesse meu disco. E, cara, eu falei, esse moleque é especial, tá ligado? Ele tinha uma sonoridade foda, assim... É, chique, o cara tem, ele tem, né? Até hoje, né? E aí, cara, quando o disco tava ficando pronto, ele veio com essa daí. Eu falei, cara, não vai dar mais pra entrar nesse disco, tá ligado? E aí a música sumiu. 2 anos depois eu tô andando em Nova York, cara, aquela visão que você tem do país quando você tá fora, tá ligado? Aí começo. Aí, cara, me veio. Eu tô andando sozinho em Nova York, cara, nas ruas lá, e, porra, me veio uma primeira, me veio a segunda, veio um verso inteiro, 16 barras. Falei, caralho, esse verso é maneiro. Eu entrei numa loja, assim, comprei um papel, comprei uma caneta, pedi um papel, escrevi ela pra não esquecer, tá ligado? Naquela época não tinha celular. escrevi ela pra não esquecer. E aí, cara, lembrei dessa base, cara. Falei, cara, meu irmão, essa música tem a ver com aquela base. Aí, porra, de lá, meu irmão, fui no hotel, liguei pro Nave, falei, Nave, o Jackson, parceiro meu, ligou pro Nave, pegou a base, mandou pro meu e-mail. Eu abri o e-mail lá, toquei a música, cantei ela em cima, meu irmão, tava pronta. A música do jeito que o cara mandou, tinha o espaço certinho que eu escrevi, tava tudo certo, né? Eu gravei a voz, e tanto, cara, que eu gravei a voz nela, né? Queria gravar logo, aí gravei a voz, e aí ela... Depois eu... Aí lancei a música, quando eu fui fazer o disco, falei, vou gravar de novo, pra ficar legalzinho e tal, não sei o que lá. Não consegui gravar de novo, tá ligado? A música já tava pronta. Esse processo foi foda, cara. Não, é sempre meio diferente, tá ligado? Tudo não tem um... Mas quem bota os samplers é tu? Cara, às vezes eu mando samples pros caras nesse disco aí, cara. Eu quase não mexi nas bases, tá ligado? É. As bases vieram quase todas prontas. Teve uma que eu fiz, que é essa história que o Criolo conta. Um mito Bacongo, que o Luiz Antônio Simas foi lá. Eu falei, pô, quero falar de tambor, cara. Tentar aprender alguma coisa, aproveitar que eu tô aqui, né, falando assim, toco meus tambores, vou aproveitar alguma coisa. Que a ideia não era ter tambor, a ideia do assim, toco meus tambores, eu falava quando o DJ Primo e o DJ Nuts começavam a fazer os scratches e os back-to-back nos tocadinhos, que eu falava, cara, senhoras e senhores, ó, assim toco meus tambores. E aí o disco era pra ser um disco assim, sem tambor, meio eletrônico, meio tal. Uhum. Mas eu resolvi ligar pro Luiz Antônio Silva, que sigo ele no Twitter, ele é sempre muito foda, fala de religiões africanas e samba pra caralho, tá ligado? E aí o cara, ele veio e contou no meio da live, assim, eu com ele, tinha essa também, aí eu falava, cara, vou chamar alguém aqui pra falar alguma coisa pra gente ver se a gente aprende, tá ligado? E aí chamei esse cara, historiador e professor, tá ligado? Aí ele mais ou menos o que a gente faz aqui, a gente chama os caras pra gente ver se a gente aprende. Exato. Live é isso, né? A gente vê os caras lá de casa, ver se aprende, a gente aprende junto, né? E aí o Simas foi, cara, contou esse mito, cara, que é um mito lindo, do primeiro tambor, ele chama engoma e tal. Porra, mas agora tu vai ter que me contar essa porra. Cara, basicamente é assim, tem 3 minutos o conto, né? Ouve o disco que tu vai ver, cara. Tá, beleza. Mas da hora, o primeiro... Não, a história basicamente é que Zambi, o deus, estava triste e um dos filhos, os Inquisi, né, fez um tambor e tocou pra ele. Ele se levanta e resolve bailar e fazer o resto do mundo e continuar com a criação. Entendi. É muito bonito pra caramba. Da hora. E aí eu falei, cara, fiquei impressionado com isso. Falei, cara, vou ter que botar tambor e tal. Aí depois eu falei, pô, tu não escreveria esse conto pra eu ler no disco? Depois eu pensei, cara, eu não, vou chamar alguém pra ler. Aí, cara, o Criolo tá fazendo umas lives, às vezes ele pega um livro lá. Cara, vou chamar alguém pra ler. Liga aí pro Criolo. Mas a gente tá no universo da puta, D2, né, cara? D2 é assim, cara. Aí, o Criolo tá lá fazendo a parada, cara. Eu falei, cara, vou ligar pro Criolo, cara. Eu liguei, ele me fez chorar na live. Chorei pra caralho, meu irmão. Chorei, tá 108. Os caras fizeram um comantra, chorou. Toda vez que eu chorava, tá em 183, meu irmão. Chorei 183 vezes. Cara, acho que eu só chorei nessa porra. Não fiz mais nada. Caralho. Ué, caralho, mas isso é maneiro. Maneiro demais. Maneiro que a galera pulou contigo nessa ideia, tá ligado? Os outros artistas, eu quero dizer. Porque o chat ia amar, com certeza. É, daí, porra, a gente já sabia que o chat ia amar, com certeza. Não, cara, todo mundo amou a ideia. Quando eu ligava, falava assim, ó, por exemplo, sei lá, o próprio Criolo, mas o Criolo já tá na Twitch, então o Criolo também tá ligado. Mas sei lá, Dom L ou Baco,
o BK, os caras, eu ligava pros caras e falava assim, cara, tô fazendo um disco todo, ele via lá isso, mas como assim? Tô fazendo um disco todo. Alguns falavam assim, caralho, mas vou ter que cantar lá no live, gravar lá na live. Falei, não, pode gravar em casa, depois você me manda e tal. Mas eu gravei minhas vozes todas na live, cara. É. Puta, foi meio pressão, meu irmão. 5 mil pessoas olhando lá, não podia errar, tá ligado? Aí falar, caralho. Ué, mas não é tipo cantar num show, caralho? É, não, porque assim, cara, eu aprendi uma parada com o Zeca Pagodinho, cara, que o Zeca ele vai lá, canta uma vez e vai embora. Aí tu fala assim, mano, não quer cantar de novo? Não, eu falo, posso cantar 70 vezes de novo, mas já tem uma ainda, tu precisa de quantas pra botar no disco? Zeca aí, é cara, foda, aí, Zeca é ele fala, no samba é assim, meu irmão. Direto, ele fala, no samba é assim, meu irmão, tu vai cantar 70 vezes diferente, tá? Eu sei cantar a música, não quero perfeição, eu quero uma música, vai lá, canta, tá? O que tá no disco é o resultado daquela live daquele dia. Se eu cantar hoje aqui, vai ser diferente. E é legal que a galera que participou no chat, ele participou da história da parada, certo? Tipo, sim. O cara que é teu fã, ele vai falar, ó, tá vendo esse disco? Eu tava na live com o cara gravando. Não, os caras cantaram, meu irmão. Eu botei os caras pra cantar. Na live? No disco. No disco? Os caras que estavam lá ao vivo? É, quem era sub do canal podia participar. Do disco. Que foda, mano. E aí tem uma música que chama As Sementes, que tem um corinho que é Aticunderum, Derundê, Aticunderum, Derunda. Aí eu fiz um Discord, uma sala no Discord, e falo, ó, grava no teu celular aí, manda pra gente, que a gente vai. E aí, meu irmão, começou a chegar voz pra caralho, um de cada tom, né, cantando tudo desafinado, outro não sei o que lá, outro lento, outro rápido, outro não sei o que. E aí, mas é normal, né, cara? Ninguém tá cantando junto. Ninguém nem é profissional. A gente que é profissional já faz merda, mas... os caras na live, no chat. E aí, cara, a galera... Aí, no próprio coisa, cara, no próprio live, eu comecei a ver que ia ser difícil pra caralho fazer aquilo. Aí, meu, aparece um cara no chat e fala... O Léo. Aparece um cara no chat e fala assim... Pô, eu sou o Léo, trabalho com isso. Se você quiser, eu faço isso pra você. Falei, porra, claro, meu irmão. Cara, o cara fez o maior trabalho bonito, botou as mulheres cantam mais grave aqui, as mulheres cantam mais agudas, separadas, as mulheres não sei o que lá. Ah, ele organizou as paradas. Não sei o que lá. Aí a gente foi na mixagem, só fazer assim, ó, bum, agora vem mais a mulherada. Aticundeiro, deram, dá com a bota os caras, aticundeiro. Que da hora, muito mano. Foda, que muito foda, muito foda, cara. E teve, porra, sei lá quantas participações, gente pra caralho. Que eu então, esses caras, né? Vão falar pros filhos dele, mano, olha ali, ó, tá vendo esse ticundeiro? Tá ali, ó, a voz lá do pai. Tá pai. Lá. Mamãe tá lá. Teve, não, aí tá todo mundo agradecido no disco, tá ligado? Tá todo mundo lá nos créditos, não de todo mundo, foi 100 e tantas pessoas. Foi maneiro pra caramba, hora, cara, mano, esse processo foi muito maneiro. Você pretende continuar assim? Você acha que esse é o melhor que você pode fazer no artístico? Ou você pensa em fazer uns assim, mesclar outros de outro jeito? Cara, agora eu quero fazer um volume 2. Mas ao vivo? É, no mesmo processo. Tu curtiu dele, pra caralho. Quero mudar. Agora eu já sei como é que eu posso fazer, tá ligado? Pode agora crer. Eu vou me divertir. Antes eu tava vendo. Tava aprendendo, né? É. Primeiro, você tava criando a parada. Criando, né, a parada. Eu acho e que alguém agora... já fez isso? Eu não sei, conheço, cara. Acho mano. Que não, é. Caralho, acho que é foda demais. O cara do Linkin Park, eu acho que fez uma música assim. Entendi. Não um disco não inteiro. Não um disco, né? Fez uma música toda. Live no estúdio. Que e tal. Da hora, mano. Que da hora. Mas acho que ele gravou, né? Não sei se ele compôs, assim, né? O nosso foi um processo todo de compondo, né, cara? De... Nossa, isso é muito foda, mano. Depois e... que. Desculpa, diga lá. Não, o que eu ia falar era que a gente vai fazer o volume 2, tá ligado? Vou fazer o volume 2, aí eu quero seguir um outro caminho e tal, mas. Sou experiente. Cara, pra mim, eu falo da procura da batida perfeita, eu falo, a procura vale muito mais do que a batida perfeita, tá ligado? Então, pra mim é isso, cara. Pra mim o importante, cara, vai ser. Achando coisa nova, tá ligado? Aqui, cara, a Twitch tem me dado esse espaço, tá ligado? Porra, meu irmão, é maravilhoso. Você parece um. Sabe, tá dentro da tua sala, falar, ó, vou fazer, falar pro mundo todo o que eu quiser, tá ligado? Sim, porra. É muito poder, né, mano? Muito poder. E você controla, não depende de ninguém, é só você clica ali e tá ao vivo. Pô, e a ideia de sei lá, cara, de. Assim, ainda mais que você, além do áudio, a gente tem um visual aqui. Então, cara, eu fiz um filme, né? A gente filmou, então, as 12 faixas do disco, tá no YouTube, um filme do disco também. Que legal. Então, a gente... Como que funciona? Como que vocês filmaram? Cara, a gente filmou tudo dentro de casa. Mas ele é o filme de vocês fazendo? Não, é um plano sequência. Ah. Eu e Luísa, só nós dois dentro de casa, assim, andando pelo apartamento, para, canta um pouco, fumo baseado, tem uma arte não sei o que lá. Aí tem... Eu usei várias técnicas diferentes, tá ligado? É bem interessante o filme, cara. Da hora.
Você dá pra ver o filme. Então, acho que tudo isso, cara, a gente pode ter... A gente vai ter, tá ligado? Mas dá pra trazer mais gente, tá ligado? Dá pra ser artista plástico. É, não só... A gente pode sair um pouco desse universo da música e ir pra tudo quanto é lugar, tá ligado? Imagina. Botar tudo aqui dentro e experimentar, cara. Imagina se pra pegar... mim, isso aqui é uma galeria, tá ligado? Sim, sim. Então, acabando a pandemia... Fala que tá em pandemia, né? Eu não sei como seria pra fazer, viabilizar isso. Mas, tipo, pegar um estúdiozão lá na tua casa... E pôr várias câmeras e fazer o processo, tipo, conversando com os caras, só que com todo mundo lá, tendo essa dinâmica pessoal, é, sabe? A gente pode fazer isso, numa, sei lá, cara, mas eu acho que... Você acha que a pandemia atrapalha isso? Ou você acha que... Acho que a pandemia, na verdade, foi o que trouxe essa parada. Não, atrapalha essa... Você acha que já tá na hora, já tá no momento onde as pessoas podem aceitar que coisas são gravadas com pessoas juntas e tal? E fazer um negócio ao vivo? Ou você acha que, cara, ainda não tá assim, nesse momento? O Daniel Ganjamin, um parceiro meu... Tá aqui na Twitch também fazendo o baile do Ganja, maneiro pra caramba, cara. Sexta, sábado e domingo. Vale a pena. É, eu toco lá de vez em quando. E ele fala uma parada. No começo da quarentena, eu me senti um superior, tá ligado? Porra, meu irmão, eu tô cumprindo minha quarentena, esses idiotas aí que não estão. Eu sou um cidadão, eu tô aqui, ó, na minha quarentena e tal. Agora eu já tô me sentindo um otário. Porra, tá todo mundo aí fora, eu tô aqui trancado em casa. Porra, eu acho, cara, eu acho que, assim, a gente tem que tomar cuidado, cara, que não acabou ainda, tá ligado? Mas, assim, a gente veio aqui, eu fiz teste antes de vir pra São Paulo, tá ligado? Eu fiz teste, a gente chegou aqui, a gente ficou de longe e tal. É um risco que a gente... Que todo mundo tá correndo, porque eu fiz teste, cara, sexta-feira, mas já passei sábado, domingo e hoje é segunda, tá ligado? Então, assim, a gente não tudo sabe. A gente não sabe pode que se infectar a qualquer momento. No carro, pô, botei a mão. A situação tá bem difícil ainda, cara, mas eu acho que a gente tomando cuidado, tá ligado? A gente tenta não aglomerar e tal. Mas acho que ainda é possível, tá ligado? Juntar 3, 4 pessoas que nem a gente tá aqui. Eu também. É porque tem um limite do quanto a sociedade aguenta ficar sem produzir também. Sim, né? Claro. Imagina, o cara que precisa ir trabalhar... Porque assim, se a gente for agora ali na liberdade, vai ver que os caras estão trabalhando sim, ali. Sim. Tá ligado? E porra, aí dá pra gente pegar e crucificar esse cara? Não, foda. A gente tá em 8 meses já de pandemia, tem muita gente que já se adoeceu e pegou o coronavírus, então querendo ou não, não é mais tão fácil encontrar alguém que é apto a pegar coronavírus também. Eu acho que a gente, cara, eu acho que assim, a gente ainda tá num momento muito crítico. Claro, claro. Porque os hospitais estão bem cheios ainda, tá ligado? No tem Rio bem, principalmente. É, Rio tá brabo. Tá 80% da última vez que eu vi. Mas a gente vai ter que achar um jeito, né, cara? É muito difícil, cara. Acho que ninguém sabe, tá ligado? Eu e o Luiz, a nossa total dúvida, assim. Vamos sair tipo pra assim, jantar? Cara, só tomar cloroquina, cara. Tu não viu os Bolsonaro lá? No rabo, né? É, não, aí é o ozônio. Tu tá por fora, D2. Tô por fora, legal. Bom, o Trump falou que tomava cloroquina, pegou coronavírus e foi falou grave. E falou que não vai tomar cloroquina porra nenhuma. Ele falou que não vai tomar porra nenhuma? Falou. Vai tomar cloroquina porra nenhuma. Tá aí, né? Tá aí. Cara, eu e o Luiz, a gente fica na dúvida. Outro dia a gente falou, pô, vamos sair pra jantar? Vamos. A gente só pra jantar. Cara, tudo estranho, tá ligado? Uhum. E a Luísa, ela joga álcool toda hora, mesmo. Álcool no cabelo, álcool não sei aonde. Caralho, a Mariana também, cara. A gente vai pagar... Cara, tem que ver quando eu paro pagar pedágio, irmão. Caralho, ela derruba álcool no carro inteiro, tá ligado? É, essa daqui também. Às vezes a gente tá dentro do carro, uma hora ela começa a jogar álcool. Eu falei, cara, a gente tá dentro do carro. Não se entrou ninguém, não saiu ninguém. Tá com a mesma coisa que dela. Mas, cara, é estranho. Mas, assim, a gente não pegou, tá ligado? A gente não pegou ainda. Não sei se é por isso ou só por causa disso. Ou se a gente teve a sorte. Não... A gente tá tentando, cara. Acho que aquela frase ainda vale, tá ligado? Se puder, fique em casa. Ah, sim, claro. Sabe? Porque, agora, tem que ver o quanto é, assim... ir pra praia, ficar na praia de bunda pro alto. Acho sacanagem, tá ligado? Acho sacanagem aglomerar todo mundo lá. Porque isso o vírus acaba... Atuão é foda, eu concordo contigo. Atuão, tipo, vou no shopping, dar rolê no shopping, aí eu acho foda também, tá ligado? Eu acho. Eu não faria, tá ligado? Mas, pô, por exemplo, eu fui no shopping assim, semana passada porque eu precisava comprar roupa. Né? Eu precisava comprar roupa, eu fui lá comprar roupa. Mas assim, a gente tem que pensar também, cara, que eu acho que a gente tem que ficar trancado em casa, meu. Mas o que a gente tem que pensar também é que às vezes o cara precisa ir porque o cara tá ficando maluco, meu irmão. Tem isso também. Tá ligado? O cara precisa dar uma olhada. Não foi feito pra ficar 8 meses, né? O Lucas, que é um amigo nosso que participou do Flow semana passada, ele falou assim, cara, sabe qual foi o real motivo de eu pedir aí que ele mandou um áudio pro Monark? Ué, deixa eu ir de novo aí. É que eu não aguentava mais ficar em casa. Maluco. Não foi? Ele falou só assim. Só sair de casa, ver alguém. Conversar com alguém de verdade, vivo. Não, assim, é brabo, porra, cara.
A gente tem que saber. Por isso que, se puder, cara, fica em casa, tá ligado? Agora, se tu tá ficando maluco, meu, vai dar um rolê na rua. E não vai ficar maluco, tá ligado? Joga álcool e fé e vambora, tá ligado? Eu não entendo porque qualquer pessoa vai em qualquer aglomeração por qualquer motivo. Eu odeio aglomeração. Não, é. Eu odeio loja lotada, praia lotada. É. Não, mano, tô de boa. Sem vírus já é ruim, é, né? Não, é. Vírus, então. A gente brinca aqui que, meu, deu a pandemia, mas a gente sempre esteve em quarentena. É, os gamers, a gente é tudo nerd. Nerd no quarto. O dia inteiro. Meu parceiro, meu Mário Caldato, que mixou o disco também, eu falei: ei, Mário, como é que tá aí em Los Angeles na quarentena? Ele falou: meu irmão, eu continuo a mesma vida, eu saio de casa, vou pro estúdio, estúdio pra casa. Acabou. Pra vocês que vão pro palco toda hora, é que mudou pra caralho. Tipo, é. Eu imagino que, caralho, aquela. Toda aquela. Que tá no palco, assim, eu não sou músico, não sou artista, não sou nada, mas eu fico pensando: caralho, vocês que estão acostumados. A Cíntia, que foi uma menina aqui, a gente tava conversando aqui sexta-feira. Ela tava falando, cara, pra mim a grande graça disso tudo, eu gostava muito de estar no palco ali, sentir energia, trocar ideia com a galera, não sei o que, ficar ali. E isso acabou pra mim e eu, porra, tinha dia que eu acordava e, caralho, hoje não tem show e chorava. Cara, mas eu encontrei isso daí na Twitch, nas lives, tá ligado? E assim, sinceramente, cara, é outra energia, outra parada. O palco tem uma energia forte daquela coisa de você gritar o hey-ho, hey-ho, tá ligado? Vem de lá. A galera cantando, gritando, sei lá, 5, 6 mil pessoas gritando, deixa! É diferente de estar numa live dentro de casa, tá ligado? Mas eu encontrei uma parada, cara, nessas lives, fazendo o disco, cara, principalmente fazendo o disco, cara, que eu nunca tive na minha vida, tá ligado? De ter 5 mil pessoas trocando ideia, tá ligado? Porra, eu não gosto de receber gente depois do camarim, eu acho chatão, tá ligado? Acabou o show, quero tomar cerveja, fumar um baseado com meus amigos, aí vem gente pedir pra tirar foto, ver não sei o que lá, assim... É, mas qualquer um vai no camarim, não é? Não, mas um. Aí tem assim... É um amigo de não sei quem. É, amigo de não sei o que lá, o outro não sei o que lá, tem sempre aquela fila, aquela galera, os fãs, tá, não sei o que lá. Não é uma parada que eu gosto, tá ligado? Eu faço, geralmente eu abro o camarim, entra todo mundo, bebe cerveja aí, tá ligado? Vamos fumar aqui, vou ficar bebendo aí, e quando puder, tiver aqui, a gente tira foto, beleza. Mas, assim, não é energia, uma parada... Geralmente tem uma... Sempre tem uma galera maneira no camarim e tal, mas não é... Cara, na live, meu irmão, é outra parada, tá ligado? Tô na minha casa, tá ligado? Se tá na sua zona de conforto. Se eu quiser, respondo. Se eu não quiser, eu não respondo também. É, exato. O cara tá passando lá no chat falando. E começa a bater papo, meu irmão. Porra, eu entrei em uma conexão com essa galera, cara, que, assim, diferente de tudo que eu já tive na minha vida, tá ligado? De falar, de bater papo, de sei lá, de chorar, tá ligado? De chorar, pô. Tem uma história do moleque, cara. Maneiro pra caralho. Primeira live, o moleque veio falar, pô, a Maria para os fortes no disco anterior, no meu disco anterior. Pô, cara, salvou minha vida, tava pensando em tirar minha vida e tal, não sei o que lá. Eu comecei a ficar emocionado. Falei, pô, não faz isso não, cara. Pelo amor de Deus e tal, não sei o que lá. E aí o moleque, cara, até hoje o moleque tá nas lives. Fala, meu pai, não sei o que lá, e porra. Aí ele manda vídeo falando, cara, tu mudou minha vida, meu irmão. Essas lives aqui mudaram minha vida. Pô, isso, cara, isso não tem preço, meu irmão. Sério, eu fico arrepiado falando disso. E tu é chorão que nem o Monark, pelo que eu tô vendo. Sou chorão pra caralho. Irmão, eu choro vendo o Jornal Nacional. Tinha enchente na favela tal, perderam geladeira. Caralho, meu irmão, porra. Meus filhos, eu falo pros meus filhos assim, porra, eu chorei ontem na... Tu sabe que eu sou um cara que não chora. Já, porra! Sabe que eu não sou de chorar, né? Eles, porra, ah, não, tu não, não, porra. E o que que teus filhos estão falando dessa porra de tu fazer live? Cara, estão amando, cara. Pelo menos parece que estão amando. Cara, acho que foi uma parada que uniu muito a gente ali dentro da casa, tá ligado? Assim, eu, Luísa e dois filhos dentro de casa, recém-casados e com dois filhos trancados dentro de casa. É tudo pra dar merda, né? Tudo pra dar merda, tudo pra dar certeza. Merda, os filhos adolescentes, tá ligado? E, cara, o Lucas já tava na Twitch há muitos anos, tá ligado? Eu perguntei, Lucas, que parada é essa da Twitch aí? Os caras estão me convidando pra fazer live. Ele falou, é o futuro. Falou, mandou bem, mandou ele bem. Falou, ele falou, tô lá há 4 anos já. Eu falei, ah, sério? Essa porra que tu fica no celular o dia todo vendo... Ele é vídeo, ele é essa porra aqui, cara. Twitch e tal, ele é gamer, né? E aí, porra, cara, eu entrar nessa parada, cara, com eles... Foi foda, porque aí eu uso o computador dele até hoje, né? Luke é o que participou da tua música lá? Não, não. Esse é o Stefan. Luke é o mais novo, de 18 agora. O Stefan tá com 28. Caralho, moleque. É. O tempo passa demais. Passa. Que doideira. E aí o Luca, cara, o Luca é o cara que entende, tá ligado? Fala, Luca, bota live no ar a ele. Pá, não sei o que lá. Ele faz aquilo ali, tá ligado? Tu só faz o show. É. Aí, porra, ele fala, qual que é o... O nome da live hoje, tal, sei lá, quer que bote qual o layout? Bota aquele azul lá, bota aquele não sei o que lá. Entendi. Ele bota a live, a Jojo, cara, também participou pra caramba, tá? Filmou umas paradas nas lives no celular dela, a gente editou e botou no final da live. É,
deu uma coisa assim, pô, eu e o Luiz, então, cara, nem se fala, assim, a gente tem uma ligação artística forte, tá ligado? E a Luiza é produtora, então ela produziu, tinha produtora dentro de casa, viu? Então ela produziu o disco 24 horas comigo lá. Isso deu uma parada legal, assim, a gente tá num lugar, assim, que tá todo mundo orgulhoso um do outro, sabe qual é? Um olha pro outro assim dentro de casa e fala, porra, tamo mandando bem. Caralho, sabe? Maneiro isso, demais. Pô, não tinha lugar melhor pra estar, né, não, Lisa? Uhum. Tá vendo aí na TV? Imagino não que tinha, é. Não como, tinha lugar melhor pra fazer. Como é um objetivo em comum entre vocês ali, de fazer a live acontecer na casa, deve ter rolado uma união, né? Sempre quando a gente trabalha junto com alguém, sim, rola uma aproximação, né? É, mano? A gente tá começando, né? Não é igual vocês que são famosos pra caralho na Twitch. Pô, né? Tu tá de saco. Mas você é o Marcelo D2 começando na Twitch também, né? Tem que pensar nisso. Não, mas então, a gente tudo, cara, no trabalho é assim, né? Quando trabalho em família, então, tudo é uma conquista. Caraca, hoje deu 7 mil, gente, pô. Porra, maneiro pra caramba. Ah, hoje teve não sei quantos sub, porra, que foda. A gente todo dia no final das lives vai lá ver, né? Aqueles númerozinhos e tal. É uma conquista de família, assim, maneiro pra caramba. Um trabalho legal em família, assim. E tu já parou pra pensar como é que tu vai conciliar as lives e os shows daqui a pouco, ano que vem e tal? Uhum. Parar de fazer show, eu ficar em casa fazendo live. Você acha que tá maluco ficar viajando pra lá e pra cá? É, porra. Correria, né, mano? Vou pegar uma casa, vou fazer um quarto Porto Alegre, quarto São Paulo. Tá certo, tá certo. Bota Paris, um croma e foda-se, né? Ah, rapaziada, tô aqui em Paris, ó. É. Tô refém aqui, ó. Mas você acha que os artistas vão migrar pra esse formato daqui pra frente? Ou você acha que os shows pós-pandemia vão voltar com força? Cara, eu acho que a gente foi empurrado pra um futuro que era inevitável, tá ligado? Também acho. Esse de lives. De lives. Vocês já estavam ligados, tá ligado? Vocês já estavam ligados, mas a maioria do mundo não, tá ligado? É porque imagina que um show, né, com muita gente ainda tem o seu apreço, né, mano? É aquilo que você falou, tem aquela sensação de... A galera grita, todo mundo ali. Não, acho que uma coisa não compete com a outra. É, eu acho que vai voltar. Quando posso pra ninguém, vai voltar o show. Acho que uma coisa não compete e não bate com a outra. Eu acho que a parada. Show é ser sábado, tá ligado? Pode crer. Continua fazendo live. Eu acho que uma coisa não anula a outra e não compete, cara. Mas eu acho que a gente foi empurrado e uma porrada de artista já viu que aqui é um lugar maneiro, que é um lugar de que você, sei lá, que se expressa. Artista gosta de se expressar, né? Música é um artista, afinal, né? É, gosta de se expressar. Sim, vai estar ali fazendo. Eu acho que ainda tá muito no começo, tá ligado? Pra vocês que são do game, cara, que já estão nessa porra há muito tempo, tá ligado? É, eu imagino que ainda é uma descoberta, tá ligado? Vocês estão descobrindo coisas... Com certeza, a gente saiu do game e tá fazendo podcast. Agora tá tendo ideia com os outros, caralho. Cara, eu tô conversando com o Marcelo D2, tá ligado? O filme é uma parada maluca pra outra gente. Outra parada gente... maluca mesmo. É, então, eu acho que todo mundo tá nessa, tá ligado? Sim. Tá todo mundo assim. Eu também, meu irmão. Porra, 25 anos de carreira, Marcelo D2. Pô, vou virar streamer. Porra. Aí agora eu falo mesmo, bota aí no meu currículo aí, streamer, que eu sou streamer dessa porra agora. E porra, e tá dando certo pra caralho, né? Porque tu gravou um disco ao vivo, isso é muito louco. Eu acho que tu é... Não, e o bom que tu encontrou os formatos, ele encontrou formatos pra dar música e interagir na live. Não é tão óbvio assim como que você vai fazer essa parada, tá ligado? Sim, mas eu acho que é ilimitado essa parada aqui, meu. Concordo. Irmão. Eu acho que pra todo mundo, pra vocês, pra mim, tá ligado? Pra todo mundo. Eu acho que um lugar onde a gente vai se encontrar também é quando começa a unir essas forças, tá ligado? Sabe? De um evento que tem o Flow Podcast e o Marcelo D2 fazendo uma parada dele lá, um show ou qualquer coisa. Pior que a gente tinha essa pira no passado, mano, mas não era com o Marcelo D2 porque a gente não tinha essa prepotência, tá ligado? Imagina, tá, agora eu tô aqui, irmão. Maravilha. Pega meu número aí. A gente tinha a pira de fazer um Flow, aí tipo, tu faz um show pica... E aí, depois conversam uma hora com nós, te troca uma ideia, sei lá, qualquer coisa. Valeu. É, a gente chegou a fazer uma vez no teatro com o Rafa Moreira, lá em Curitiba. Legal. Que é um rapper. Uhum. E aí a gente... Foi também a única vez que a gente fez, foi uma correria essa porra. A gente arrumou tudo em uma semana. Foi uma doideira. O cara, na hora de cantar lá, os microfones não queriam funcionar. Funciona. Aí pegamos esse aqui mesmo, botou lá. Aí o cara cantou com esse microfone aqui mesmo. Foi uma doideira. Com os braços caindo balançando. É, caralho, foi uma coisa meio doida. Mas funcionou assim, mas, a galera cara, curtiu. Mas o legal que eu vi nessas lives, cara, é que o que importa é o conteúdo, mano. Não é mais o brilho do não sei o que lá, as meninas dançando do lado enquanto a gente tá conversando, tá ligado? O que importa é o essas conteúdo firulas, da galera. É. Galera que tá vendo a gente aqui no Flow, galera que vai na... Galera quer ver isso, é de verdade, cara. Porque isso, de todas as lives que eu vejo, cara,
Eu gosto disso, né? Quando tu vê que o cara é de verdade, tá ali, tá ligado? Na parada dele. Eu adoro ver os CS live, assim. Ah, entendeu? Já assistiu o Gaules? Já, cara, o Gaules, na primeira live que eu fiz, cara, o Gaules entrou... E deu um gank e lá. E deu R$1.500, porque eu tava fazendo caridade? É, não, eu tava arrecadando dinheiro pros camisa preta, que eu chamo os caras que toca, que canta, que trabalha comigo, né? A galera da... Da staff. Da staff ali, né? E aí eu fiz, o Gaules já entrou e pá, 1.500. Falei, pô, esse negócio aqui vai ser maneiro, hein, cara? Não, o Gaules é pica demais. Ele é Gaules muito, é muito pica. Fora, Gaules cara. É um dos mais pica da cena. É. Ele, além de pegar a gente pra caralho assistindo, ele divide a renda dele, cara, de um jeito... 50%. 50%, 50% do que ele ganha, ele doa, cara. Doideira. Que foda. Muito que foda. O Gaules é um cara pica. É. Eu de vez em quando, eu vejo lá ele comentando. Outro dia eu vi ele jogando. Mó tempo, eu falei, porra, queria ver esse cara jogando, queria ver esse cara... Aí tava jogando com a galera dele lá. Eu vi, maneiro pra caralho, maneiro pra caralho. Tu gosta de assistir, então, CS na Twitch? Eu gosto de assistir CS, todo mas tu começou jogar. A assistir agora, depois que tu começou a streamar? Não, nunca nem sabia que existia Twitch, meu irmão, porra. Tá ligado? Twitch, pra mim, há 4 meses atrás, eu não sabia que parada era essa, tá ligado? Aí, quando eu fui falar com o Luco, o Luco falou, porra, tu não tá ligado? Eu tô aqui nessa porra há 4 anos. Aí, eu, cara, achava que era YouTube essa merda aí. Não! Tô vendo aí, porra. Aí, beleza, cara. Aí, foi um mundo novo, assim, cara. Eu sou o cara que eu... Mas tu ia jogar videogame, porra. Eu sou vou atrás da parada, tá ligado? A Luísa fala que ela eu descubro um músico novo. Ela vai dormir. Quando ela acorda, eu já sei com quem o cara namorou, com quem... Que escola que o cara estudou, com quem que ele tocou, que não sei o que lá. Mas por que tu dorme pouco? Tô velho, né, meu irmão? Porra, meu pai fala a mesma coisa, cara. Acorda cedão e o caralho. Tu tá dormindo pra caralho, né, cara? Porra, não precisa dormir mais, não. Meu. Mas aí tu faz o quê? Tu vê um cara na internet, assim, tu vê um cara cantando, acha ele maneiro. Daí tu vai atrás. Com qual finalidade? Pra conhecer o trabalho do cara? É, pra conhecer, cara. Essa parada que eu falei, que a procura vale mais que a batida perfeita, uhum. Tá ligado? Pra mim, essa parada, eu sou um cara que gosta de procurar as paradas. Eu gosto de saber como é que o cara fez essa porra aqui, meu irmão. Deixa eu ver, que cultura é essa? Né? Principalmente quando a parada é cultural, tá ligado? Uhum. Sabe, que tem uma cultura que eu não entendo. Por que tem tanta gente se vestindo de super-herói indo numa feira, tá ligado? Uhum. Deixa eu ver que porra é essa. Por que tem tanta gente vestindo com esse cabelo espetado assim? Porra é essa de punk? Deixa eu ver que parada é essa. Essa parada me principalmente quando é contra cultura, tá ligado? Quando é... Isso me... Cara, música então, meu irmão, porra, quando eu conheço um cara, meu irmão, vou atrás, quero saber o que eu gosto, vou atrás, quero saber se o cara é foda mesmo e tal. Isso, claro, que influencia no meu trabalho pra caramba, tá ligado? Isso não é só com música, com tudo, tá ligado? Com arte plástica, com cinema, com a porra toda. Hoje cara. Em dia, no Brasil, o rap tá numa ascensão bizarra, não é? É, no mundo todo, né, cara? Tu enxerga isso também? Sim, mas assim, especificamente no Brasil... É o momento. É o melhor momento do rap, disparado, né? É, acho que tem muito a ver com isso aqui também, né? Com internet, com... Tem muito a ver. Com madeira... Porque agora as pessoas conseguem produzir seu próprio conteúdo e sem depender de ninguém, botar na internet, aí tem o Marcelo D2 que encontra o cara, curte... É, porque tu falou do Rafa Moreira, quando sei lá, no, antes, cara, um cara underground, um cara que tinha aí a galera dele e fazia uhum. sucesso, aí ia tocar em São Paulo pra 200 pessoas... Aí é pra Porto Alegre, pá, não sei o que lá. Eu fiz parte desse underground no começo, né, cara? Aí tu sabe como é que é, tá ligado? Aquele nicho ali. Esse nicho cresceu muito, tá ligado? Esse nicho cresceu muito. Dentro do rap, pro rap isso é bom pra caramba, meu irmão. Porque, pô, sabe qual é? Uma porrada de banda. Porque só, o cara só vai dar o pulo ali do underground ao mainstream, tá ligado? Com isso, cara. Tendo oportunidade de trabalhar, tá ligado? Tendo oportunidade de fazer o trampo dele e tal. Essa rapaziada que tá, pô, rapaziada que tá fazendo rap, tem muita gente ruim, cara, mas tem muita gente boa também, tá ligado? Tu segue alguns caras aí da nova cena que você acha da hora, que você acha um expoente? Mas sigo aonde? Na internet. Tu não, gosta de ouvir? Cara, eu gosto de. Cara, eu tô. Agora, eu sou o seguinte, cara. Instagram. Parei de seguir todo mundo. Não sigo mais ninguém, foda-se. Agora, se eu quiser, eu tô aqui só pra botar minhas paradas e tal, não sei o que lá. Aí fui pra Twitch, a Twitch agora é minha parada, então eu vou lá ver. Ver game, ver isso, ver aquilo, ver o que tá acontecendo na Twitch, tá ligado? Tentar reunir o que eu acho mais legal pra botar nas minhas lives, tá ligado? Eu acho isso importante, porque eu tenho um leque muito grande. Eu posso usar coisa daqui do Flow Podcast,
Eu posso usar a coisa do outro cara que faz as lives tocando, tá ligado? Eu posso, a minha ideia é misturar essa porra toda, tá ligado? O que eu faço na minha vida inteira, tá ligado? Pegar toda a porra e misturar. Super foda. E aí, eu acho isso uma das características mais foda do ser humano, tá ligado? Como evolução. Que a gente é capaz de fazer. A diferença entre os animais, né? Tá ligado? É capaz de pegar misturar as coisas, misturar as e fora. Criar coisas novas, criar incríveis. Criar coisas novas, e vamos pra frente, né? Eu acho que, pô, isso, cara. E aí eu acho que o rap passa nisso, cara. Porque assim, nos anos 90, por exemplo, eu não tinha computador em casa, tá ligado? Pra fazer rap. Rap, pô, tu precisa fazer base lá no computador. Ninguém tinha computador, ninguém. Não é que era eu, não tinha. Era o pobre, coitado, não tinha. Não tinha, ninguém tinha. Conheci um cara que tinha uma bateria eletrônica, a gente chamou ele pra entrar pro Plant Rap, porque o cara tinha uma bateria eletrônica, tá ligado? Aí o cara... Legalize já, legalize... Tem um filme, cara, que os caras fizeram que chama Legalize Já, que conta a minha história do Yuka. É, a galera pode ver, acho que tá no Now, alguma parada dessa. E aí conta a história do começo do Plant Rap, antes do Plant Rap. Aí conta tem uma parada que eu e o Yuka, a gente foi cantar numa igreja, tá ligado? Porque o cara vira pra gente e fala assim, meu irmão, ó, tem um show, tá rolando um show, um lugar de show, naquele lugar mesmo, tem um lugar de show, tu quer saber onde que vai, foda-se. Porra, vambora, quero fazer show, né? Não tinha lugar nenhum pra tocar. Aí, porra, maneiro pra caramba, que lugar é esse? Não, lugar maneiro pra caramba lá e vai rolar um cachê. Porra! Caralho, meu irmão. Agora que eu vou mesmo. Aí tu esquece até de perguntar onde que é, tá ligado? Porra, maneiraço, vambora, que dia? Sábado, pô, beleza, pá, corta o cabelo. Antigamente a gente fazia as camisas de banda a mão, né, cara? Pá, fiz a camisa do House of Pain, que eu era maluco pelo House of Pain. Chegando lá, igreja aí. Puta que pariu, meu irmão. E o que tu cantou na igreja? A gente cantou tudo que a gente cantava. Legalize já, manter respeito. Aí, só que, cara, era aquela parada, o som era tão ruim, tá ligado? Ninguém entendia muito o que a gente tava falando, ficava lá todo mundo sentado, os fiéis, tudo lá sentado e tal, não sei o que lá. Aí no final, o Skank vira e, Jesus! Eu digo, Jesus, vocês dizem Jesus! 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 E saímos de lá, porra, foi maneiro pra caralho. Não era nada que a gente queria fazer pra nossa vida. Mas, pô, só de ter quatro pessoas já levantando a mão, meu irmão. Foi maneiro pra caralho, pô. Foi maneiro pra cadê o cachê? Pô, Jesus, o cara não pagou, não. O cara não pagou, meu irmão. E lá? O pastor não pagou a porra. Caralho, o pastor meteu na mão. Tomou uma volta, meu irmão. Deus vai te pagar em dobro. Deve ter falado a porra dessa. Deus vai... Acredite em Deus, claro. Então Deus vai te pagar em dobro. Caralho. Tu tem alguma ligação com igreja, alguma parada assim? Não, nunca. Minha mãe é aquela que ela vai em tudo quanto é religião, tá ligado? É. Falaram que, não, tem uma pastora ali, bom, ela vai. Tem um padre ali, ela vai. Tem um pai de santo ali, ela vai. Ela vai em tudo quanto é lugar, tá ligado? Eu cresci, cara. Na minha casa, tinha no terreiro rolava umbanda pra caramba, candomblé. No terreiro, tu diz, na tua casa? Na minha casa, é. Minha mãe recebia lá em casa a galera e tal. Eu toquei atabaque quando era moleque. Mas depois eu fui crescendo, cara. E, sei lá, de vez em quando eu sinto falta, tá ligado? Uma parada espiritual. Você fala, caralho, meu irmão, precisava falar com alguém aqui que tá foda, tá ligado? Mas é uma parada meio estranha pra mim, assim. Meu avô Peixoto mesmo, ele era ateu, tá ligado? O pai do meu pai. Ele não falava nem Deus de pague, porra nenhuma. Ateuzão mesmo, ele era um cara da ciência, tá ligado? Uhum. Lia enciclopédia, ele era farmacêutico, na época que farmacêutico era médico, né? E a maior história dele é que ele deu injeção na bunda da Marília Pêra, tá ligado? Caralho. Cara, eu vi isso a minha vida inteira, meu irmão. Mas pra quem não sabe, Marília Pêra era uma atriz, que era a gata dos anos 70, lá, 80, tá ligado? E... Então, cara, a religião na minha casa era uma briga sempre, sabe? Tinha a ala cristã, a ala... da macumba, o meu avô ateu, tá ligado? Meu avô sempre fala, é isso. E, cara, sei lá, eu às vezes eu sinto falta de uma parada espiritual, assim, de uma reza, de um lance, assim. Mas eu encontro isso em outros lugares também, cara. Eu vejo Deus em muita, sei lá, no sorriso do meu filho. Pode parecer piegas, tá ligado? Não, cara. Mas eu vejo Deus no sorriso do meu filho, tá ligado? Eu vejo Deus, no, sei lá. Eu escrevi uma música nesse disco, cara, chama Deus de Outro Lugar. Porque eu vim aqui pra São Paulo e aí, pô, no meio da pandemia eu tinha que fazer um evento, tá ligado? Tinha que trabalhar, né, cara? Vim aqui pra São Paulo, mas não queria ficar em hotel, fiquei na casa de um amigo meu, cara. E ele fez um café da manhã, assim, na mesa, tá ligado? De manhã, cara. E entrando aquele sol, assim, tá ligado? Pela janela, assim. Porra, cara, ali eu senti Deus, tá ligado?
E eu falei, cara, me senti tocado por Deus, assim, sabe? O amor do meu amigo, com a minha mulher do lado, minha parceira do lado, sabe? O café da manhã, na mesa, o sol. Então eu falei, cara, eu tô abençoado, tá ligado? Se isso aqui não é Deus, eu não sei o que é, tá ligado? E aí saí daqui de São Paulo dirigindo pro Rio, cara, pensando nisso pra caralho. Já começa a ligar, qual é, Zé Gonzalez? Então vamos fazer uma barra, vamos fazer não sei o que lá. Falei, pô, cara, e aí veio, essa música chama Deus de Outro Lugar, porque é isso, não é o Deus da igreja, tá ligado? Não é o Deus do templo. É o Deus que vem daqui, tá ligado? Pá, que toca a gente. Isso eu sinto pra Deus caramba. Deus instintivo, né? É, essa coisa de, cara... Eu gosto assim, muito desse Deus, cara. As pessoas, elas ficam muito apegadas nessa parada de religião, de dogmas, de grupos. Uhum. E esquece que, mano, a vida... Tipo, se existe um Deus, eu acredito em Deus, tá ligado? E se existe um Deus, é óbvio que ele colocou dentro de você uma maneira de você sentir ele, sem você ter que depender de terceiros, tá ligado? É, cara, porque o ser humano é apegado a isso, né, cara? A coisa do dogma, a coisa de você acreditar em uma coisa física, tá ligado? Aquele ali, ó, Jesus Cristo, aquele cara ali, ó. Sabe? Deus, dá uma forma. Deus, pra Deus. Dá uma forma pra Deus, dá uma. É, a gente é meio ignorante nisso, né, cara, na verdade, porque. Tudo isso, ignorante que eu digo, é de não saber, tá ligado? Sim, porque Deus, a gente tá muito longe de descobrir o que é essa porra. Isso é crença, né, cara? Então, assim, a gente não sabe o que é, né? A gente ouve, a gente acredita. Alguns acreditam mais, outros acreditam menos, outros acreditam tão fanaticamente que chegam a perder a razão, tá ligado? Perder a razão de se explodir, a ponto de explodir o corpo. Mas, sei lá, cara, eu acho que a religião é muito importante quando a religião é usada... Pra construir o humano. Quando cada um assume a sua religião pra si, não joga na mão de um pastor ou de um. Sabe qual é? Porque é fácil você falar também, vou pra igreja pra resolver minha vida. Porra, meu irmão, dá um jeito você na tua vida, né, meu irmão? Tu acha que vai fazer merda pra caralho, chegar na igreja, vai rezar lá do Pai Nosso e acabou, pronto. Tô salvo. Não, meu irmão, tem que você tomar jeito, tá ligado? Tem uma coisa meio de. Dessa coisa meio de. Autoajuda, né, cara? Assim, juntos, não sei o que lá, Deus vai salvar a sua vida, Jesus, não sei o que lá. Então, porra, essa. Sei mas lá, isso cara. Não é de todo ruim, não, também. Então, não, então, é o que eu tô falando, tá. Quando a religião de uma. Quando a religião é usada por um bom caminho, sabe? Eu gosto muito do budismo, eu acho, que é uma coisa que é dentro, sabe? Agora, o cara achar o Deus dentro dele, o cara achar o lugar dele. Então, eu acho que esse lugar aí eu acho foda quando o cara. A espiritualidade dele tá ali dentro dele, nas coisas dele, sabe? No que ele faz, tá ligado? As religiões orientais são fortes por causa disso. Você é responsável pela sua felicidade e por tudo que você faz. Se eu falo uma merda aqui, eu saio daqui, eu vou ser responsável pela merda que eu falei, entendeu? Uhum. Não é assim, joga essa parada e vai embora. Faz uma merda aqui no mundo. Gera lixo pra caralho, acha que isso não vai aquecer o planeta. Faz, sabe qual é? Consome pra cacete, acha que não vai ter... sei lá, isso são exemplos rasos, né? Mas eu acho que no dia a dia a gente tem uma porrada de coisa que a gente pode ser Deus, tá ligado? Ter Deus. Entendo. Em vez de ir na igreja no domingo e rezar só naquele domingo. E fazer domingo. Merda o resto do segunda, terça, quarta, quinta, sexta, só sábado, faz, domingo, tá santo. Domingo vai lá. Domingo à noite. À noite, Porque, pô, domingo à tarde é foda, entendeu? Tem que mandar o juiz tomar no... Xingar o juiz de filha da puta. Domingo à tarde é foda. Entendo. A gente também, pelo menos eu também sou mais nessa vibe aí. Fui muito pra igreja e tal. Confesso que eu fui muito pra igreja, obrigado. Mas eu fui pra caralho. E meio que eu sei, já vi esses dois lados aí, tá ligado? Uhum. Se bem que eu não conheço muito de outras religiões também, não. Eu fui muito pra igreja evangélica, mas tô meio por fora das outras religiões. Apesar de tá vendo uma coisa ou outra, por tá conversando com muitas pessoas aqui, claro. Daí tem um monte de gente que me dá insights de outras religiões, outras perspectivas, coisas, né? Outras perspectivas e tal. De vez em quando eu converso com os caras aqui que há aqui, eu fico assim, caralho, não fazia ideia que, sei lá, que isso aí podia ser bom, por exemplo. Uhum. Eu falo, caralho, que doideira. Eu acho que toda religião parte do princípio bom, né, cara? Sim. O homem é que é a merda de tudo, né, cara? Verdade. O ser humano, o homem é que assume lá o comando da coisa, começa a manipular a massa, começa a fazer essas coisas todas, cara. É meio foda, porque... E quando você mexe com a crença, cara, é um absurdo, porque pegar uma pessoa que tá descrente, fazer ela acreditar numa coisa que vai te salvar ou que vai qualquer coisa... E abusar dessa crença dela é foda, né, cara? Mas, cara, desde que o mundo é mundo, a gente tem isso nas religiões, tá ligado? Não é de hoje também, não, meu irmão. Cabe a cada um não ser idiota, né? É um equilíbrio, é uma balança, né, mano? Eu
também conheci uma porrada de gente de tudo quanto é religião, tá ligado? Nunca fui em templo nenhum, nenhuma igreja, nenhum nada, mas eu já convivi com bastante gente de tudo quanto é religião. Eu sei das quais. Quando eu falo do budismo, é porque eu tenho meus amigos budistas e geralmente que seguem essa doutrina mais oriental, tá ligado? São sempre mais zen, sabe? Preocupado com o que ele faz aqui no mundo que vai gerar pro próximo, tá ligado? Acho que isso é importante pra caramba, cara. Você pensar que as suas atitudes geram no teu entorno, tá ligado? Não adianta, o cara vai na igreja, o cara reza, não sei o que lá, mas não dá nem bom dia pra porra do porteiro do prédio dele, tá ligado? Não adianta nada, concordo. É. O cara, porra, ele pede, fala com Deus, mas não fala com o cara aqui do lado. Porra, que adianta? Enfim, não cuida, hipocrisia. Não cuida do cara que tá do lado dele, que trabalha com ele, que trabalha pra ele, mas tá toda hora falando com Deus. Deus, me dá isso, Deus, me dá aquilo. Deus, é foda. O que Deus acha da Ervinha? Deus, cara, já deve estar no estragado de samba. Ah, Deus já deve estar de saco cheio. Tudo que se faz na terra, se coloca Deus no meio. Deus já deve estar de saco cheio. O que Deus acha dessa porra aí, desse tabaco orgânico? Fala comigo, Deus. Pô, Deus que criou essa porra, cara. Ele vai ficar foi puto. Deus que criou o saco pra ficar cheio, né? Pois é, é cara. Porra, porra, os caras ficam querendo pegar uma porra de uma plantinha e dizer que não pode, porra, acender, botar fogo nela, cara. Porra. Por que vocês acham que realmente não legaliza? Tipo, o que que impede? O que que tá travando? Porque lá nos Estados Unidos legalizou. Algo que tava travando lá destravou. O que que tá travando essa... Cara, é política, né? Política. É, tem gente ganhando dinheiro com essa ilegalidade. Não é só a ilegalidade física, assim, da maconha. Tá ganhando dinheiro vendendo maconha. Mas tem muita gente que... A ideia de ter um inimigo, cara, sabe? Com certeza. Comunismo. Ah, maconha. Ó, gente, ó, cuidado aí, ó. Não sei o que. Que vai fazer? Vou tomar conta dessa porra. E o que que vai fazer com todo o aparato? Todo o aparato criado pra combater essa porra aí, os caras vão... Sim. Como é que eles vão justificar a grana investida nesse aparato aí também? Grana desviada também. É, exatamente, a grana desviada. Tem muita coisa que é interessante, tá ligado? Quanto mais inimigos se tem, tá ligado? Mas... Se não tivesse tanto tráfico, ia precisar de ter tanto policial contratado? É. Pois é. Não, cara, assim, eu acho, sendo bem breve, tá ligado? Eu acho que qualquer tipo de droga, tá ligado? Que eu não acho que nem é o caso da maconha, mas qualquer tipo de droga tem que ser caso de medicina, tá ligado? De saúde, não é caso de polícia, tá ligado? Com certeza. Não é caso de polícia você pegar um cara fumando, ou cheirando, ou fazendo, usando qualquer outra droga e pegar e botar na cadeia. Não, pega e leva pro hospital, cara. Que tipo de cuidado que a gente quer com o outro, tá ligado? Olhar pro outro e falar assim, meu irmão, ninguém quer aprender com qualquer merda, meu irmão. Para com essa porra, aprender os outros, meu irmão, porra. Que escroto, né, cara? Para com essa porra, que ele fica... Meu irmão, quem é que tá falando aí? Tá preso. É. E essa é uma política fruto do medo, né? Total. Porque o cara tem... Ah, o cara tá usando droga, então ele vai virar um cara que vai me assaltar no futuro. Então, antes dele virar esse cara, deixa eu só acabar com a vida dele. Exatamente. Fruto do medo, fruto do preconceito, fruto de uma porrada de coisa. E assim, no caso da maconha, cara, ela já se provou que é uma planta forte pra caralho. Com várias propriedades interessantes. Assim, canabinoide a gente tem dentro da nossa cabeça, tá ligado? A gente produz, não é só na planta que tem. Então a gente já tem algumas coisas. Cara, é um assunto que, assim, eu faço essa live das quartas e 20 que é maneiro pra caramba. Então, cara, tu falou que conversou com o médico e o caralho. Os caras devem manjar pra caralho disso. Manjar pra caralho, mas já esqueci a porra toda. Eu imagino que tu já esqueceu, mas tá lá. Tem os vozes lá, né? Me pede pra falar, então explica aí essa porra toda. Eu falei, meu irmão, peraí. Já esqueci tudo, foda-se. Meu monarca, caralho, monarca, lembra aquele bagulho que a gente conversou anteontem com os caras aqui? Caralho, cara. Minha memória é uma merda, caralho. Por que será? Eu fui no Jô Soares uma vez e falou assim, cara, mas tu não acha que tu acha que maconha faz mal? Eu falo, cara, que eu me lembre, não. Bom, é, né? Ah, não lembro. Eu acho que a maconha... Nossa. Eita. Não, mas isso é um outro ela vai mito ter os também, seus... né? Não, mas a maconha ela tem os seus efeitos colaterais negativos. Claro que tem, não tem, mano, como a gente negar. A boca vai ficar seca e é uma merda. É mesmo, mas, meu irmão, açúcar tem. Tu vai proibir açúcar por causa disso? Não. Nunca me vejo aqui um cara querendo... Mas, assim, a gente tem uma porrada de coisa que faz mal, meu. Álcool faz mal. Álcool foi proibido, deu uma merda fodida, tá? Quase a guerra mundial. Uh-huh. Tá? Exato. É. Gente, vários criminosos ficaram milionários com a proibição do álcool. Televisão.
sei lá, o monitor. O monitor faz mal pra vista, cara. Mas tu vai proibir as pessoas, não pode mais internet porque o monitor faz mal pra vista. Ó, não pode. Isso é um absurdo, tá ligado? Acho que a gente tem que escolher quanto tempo que a gente quer ficar na frente da tela. Quanto de baseado a gente quer fumar por dia. E a gente tem que escolher qual que é da sociedade. Ela é uma sociedade onde todo mundo tem liberdade pra se fuder? Ou uma sociedade onde todo mundo... se fode sem liberdade. Exato, né? Que é o que tá acontecendo. O que escolher, o que, que o outro cara pode fazer ou não, né? É, o problema é que o ser humano ele tem muita necessidade de controlar o outro. Tipo, ele tem muita insegurança e medo de, do que pode acontecer. E aí, em vez de ele lidar com essas paradas, ele quer só passar uma lei pra proibir as pessoas de existirem. Tá aí, eu acho que esse medo tem todas as fobias, tá ligado? Homofobia, racismo, tudo isso vem calcado nessa medo e ignorância toda, sabe? Que é construído, né, cara? Que é construído. Porque pois é. Quando o cara chega lá e fala lá na minha live, querendo me xingar, né? Maconheiro! Eu sou uma coisa, falo isso pra todo mundo, já tem tempo pra caralho, meu irmão. Primeira música que explodiu, eu falava lá, eu fumo maconha. O cara acha que, porra, mas por que ele acha que ele tá me xingando quando ele... Porque ele foi criado a vida inteira. Assim, maconheiro, sem vergonha, maconheiro safado, maconheiro. Aqui a gente chama os outros de maconheiro toda hora, e tipo, é foda-se, tá ligado? É só um jeito, a gente acabou... pegando essa palavra e levando na zoeira, tá ligado? Por exemplo, quando eu falo pro Monark assim, porra, você é um maconheiro filho da puta, é porque ele esqueceu de tirar daqui os bagulhos, tá ligado? Não é tipo, você é um criminoso de merda, não é isso. Eu fazendo essas lives das quartas 20, cara, eu aprendi uma parada foda, cara. Assim, tinha uma médica que ela falava, eu falava assim, não, porque o... Ah, tu lembra disso, o então? Cara, não fala música, eu já tô esquecendo. Parei esquecido. O que a gente tava falando mesmo? Não, aí eu falando lá, né? Porque a cannabis, ela... Cannabis não, maconha, né? É, exatamente. A cannabis, não sei o que, a cannabis, ela... Não, cannabis não, filho, maconha. Porque, porra, uma vez a gente tava num bar, assim, numa cidade interior, e aí chega o cara, assim, na mesa, a gente tava todo mundo na mesa, planta de rampa inteira, assim, lá em 95, 96, cara. Aí no interior de Goiânia ali, né, cara? Aí chega o cara assim na mesa e fala, vocês estão precisando de alguma coisa? O cara da cidade, pô, a gente tá querendo comprar uma maconha, cara. Aí o cara vira assim, cara, ô, rapaz, aqui tá querendo comprar maconha! Caralho, neguei, puta que pariu! Vou entrar debaixo da mesa aqui. Neguei, caralho, mano. Eu tinha ouvido aquela palavra tão alta, eu mesmo ali, né? A gente é criado, tá ligado? Esses mitos todos a gente é criado, tá ligado? Pois é, e agora eu acho que pra legalizar isso daí de uma maneira consistente, eu acho que a gente precisa mostrar para a população que a maconha não é aquele tablete que aparece ali na pra começo de conversa. Exato, pois na DP, tá ligado? Que aquilo ali é mostrado junto com um monte de arma, tá ligado? Com um monte de coisa, assim. Eles nunca mostram que é uma porra de uma planta, tá ligado? Sim. Que é uma coisinha verde, bonitinha, cheirosa. Tem cheiro de mato, porra. Que é uma planta, né? Uma planta. Deve ser a única planta, né? Proibida. Cocaína também, né? Mas cocaína já é química. Mas cocaína, né? Tu pega e mexe, né? A maconha tu literalmente pega a flor e acabou. Você pode mascar a folha de coca, eu acho que dá... não sei. Dá um... Dá. Me é falar. Bom pra altitude. Dá. É bom pra altitude. É bom. Eu nunca usei, um amigo meu que usou, ele falou. Ah, tá ligado. Não, mas na altitude, quando eu fui tocar no Peru, no Chile também... Não, teu amigo foi tocar. Meu amigo foi tocar lá. E tu masca... folha de coca pra enjoo, pra essas paradas. É, cara, assim, já vendeu nos anos 50, vendia cocaína na farmácia, meu irmão. É. Tá ligado? É aquele velho papo. Entre o remédio e o veneno... É a dose. É a dose, né? É a dose. Então, tu se vai você ver tem educação, tá ligado? Ninguém vai beber... Tem gente que bebe, tá ligado? Porque vai beber até morrer. Mas ninguém quer beber até morrer, entendeu? Mas dá pra beber até morrer, entendeu? E é isso, cara. Tem que ter educação, né, meu irmão? Não dá pra fumar morrer, até morrer. Não. Não dá. Tu apaga antes, né? Tu vai dormir, só vai só. Pois é, tu apaga antes. Tem uns exemplos aí de vez em quando. Inclusive, aí. Tipo, você já teve teto preto? Você já tiver? Não é. Tive teto preto uma vez só, na vida. Primeira vez que eu fumei skunk. É? Assim, fui na gravação do Rapa, meu irmão. O Rapa gravou primeiro do que o Plant, né? Mas a gente já era amigo, todo mundo. E os caras falam, pô, vai lá, visitar lá, ver como é que tá o disco. Claro, pô, vou lá.
Pô, chegou... tu não chamou o Falcão pra gravar esse disco contigo, e cara? E a gente chegou lá, cara, tava uma rodinha aqui assim no chão, assim, do estúdio, né? Porra, sentou todo mundo, pô. Aí, pô, eu e o Skank, né? A gente nunca tinha... Os caras... O Skank, meu amigo, né? Aí a gente, pô, nunca tinha fumado Skank, né, cara? Os caras... Pá, aquele bagulho. Aí tu pegou pá. O cara e enrolou. Aí a gente olhando assim, falando, pô, não vou dar aquele mico, né? Falando, pô, nunca fumei essa porra, tu fica na tua, né, meu irmão? Aí fuma aí, mano. Tu já tá. Cara, já tava doidão. Vamos ouvir o disco quando a gente levantou, meu irmão, aquele teto preso assim, ó. Falando, caralho, aí neguinho. Maconheiro de merda! Não aguenta porra nenhuma! Outra história foda é o Laurinho do Rapa, cara. Também essa parada de maconha foda. Laurinho do Rapa, a gente tava fumando todo mundo ali e chegou o maluco, cara, o Luizão Maia. Um dos maiores baixistas que o Brasil já teve. Tocava com ele, Regina, tocou com todo mundo, cara. E o Luizão entra no estúdio, cara. Aí, pô, posso fumar aí? E o Laurinho, baixista do Rapa, não reconheceu ele. Aí fumou, ele fez. Aí passou assim, ia lá, mó neném aí. mó neném. Ficou todo mundo assim, caralho, meu irmão, acabou o Luizão Maia. Ele, ah, valeu, neném. Valeu, neném. Aí o Luizão Maia entrou. A gente falou, meu irmão, cara, o Luizão Maia, tá de sacanagem. Aí ele colou no vidro. Aí, Luizão, tu não é neném, não. Tu é pica das galáxias aí, porra, que tá maluco. Tu não é neném, não, mano, porra. A gente chorando, ele falou, porra, que vacilo, eu chamo o Luizão de neném. É maneiro o carioca falando, cara, eu sinto saudade, cara, toda vez. Essa é, pô, carioca de rua, assim, cara. O carioquês de rua. Lá, é o cara foda, lá, Zona, né, cara? Norte, lá mesmo, raizão e tal. Os caras falando. É muito maneiro, cara. O cara que eu pulava roleta no 47. Eu gosto de sotaque, cara. Eu gosto de sotaque. Os nordestinos eu acho maneiro pra caramba também, cara. Gaúcho eu acho maneiro também. Mulher falando. Homem gaúcho eu acho mais estranho. É meio esquisito, meu. Eu também acho, sinceramente falando. Eu não sei. Mas assim, é que eu sinto. Como eu escuto muita gente de. Principalmente de São Paulo, aqui eu fico sentindo uma falta de ouvir um carioca falando, tá ligado? Eu fui pra Angola, cara. E Angola, aliás, falam aquele português de Portugal. Uhum. E, pô, a primeira vez, mano, veio um maluco, pá, os malucos do rap, tá ligado? Me buscar lá no hotel. Aí, porra, chega no hotel, cara. Os malucos, tá, na boné, tá, o cordãozão. Ora, pois. Eu falei, que porra é essa, meu? Sai daí de dentro, seu mané da padaria. Cara, eu zoava pra caralho. Os caras falavam, pô, meu irmão, você não pode estar vestido assim, falando desse jeito, cara. Vocês estão falando que nem os caras. Pega até mal, caralho, porra. Os caras ficavam putos, né? Não tava entendendo nada. Mas, cara, tu parece seu mané da padaria, meu irmão, no corpo do 56, tá ligado? Caralho, nossa, você deve ter vivido uma vida muito louca até agora, né, cara? Para pra pensar, né, mano? Não foi mole mesmo, não, cara. Mas foi, cara, foi, é maneiro esse. O que a música me fez, tá ligado? O que a música me proporcionou, cara, tocar em 32 países, tá ligado? 32 viajar. 32 países? É, mas eu parei de contar já, mas. Caralho. O último, porque tem aquele. No War tem aqueles 32 territórios, uhum. Né? Aí falou, quero conquistar 32 territórios. Não. E aí foi nos 32, aí depois eu parei de contar. Mas, cara, já viajei o mundo todo, tá ligado? Fazendo música. O disco A Procura da Batida Perfeita foi bem importante pra isso, tá ligado? Saiu em 64 países, tá ligado? Caralho. Eu fui. Saiu no Camboja, saiu no Vietnã. Então eu fui nesse. Cara, fui viajei o mundo todo e isso foi importante pra mim como ser humano, tá ligado? Olhar assim, vocês devem estar passando, vocês passam por isso também, tá ligado? Vem aqui todo dia, vem uma pessoa diferente, tá ligado? E você, porra, isso muda, é a tal da influência que eu falei que no chat tinha, tá ligado? Uhum. Sobre o disco, isso aqui eu tenho certeza que isso aqui influencia a nossa vida, com tá ligado? Porra, com certeza. De todo mundo, 100%. Então, assim, viajar o mundo e fazer música, tá ligado? E ser amigo do seu Jorge do Crioulo, não sei lá. Falar, qual é Crioulo? Qual é seu Jorge? Qual é Zeca? Zeca Pagodinho é o mais engraçado de ligar, meu irmão. Zeca é pica, mano. Zeca é pica. Eu tenho um amigo de infância, quase de infância, que eu conheci esse moleque, eu devia ter uns 12 anos, o nome dele é Igor também. E a gente morava na mesma vila e tal. Hoje ele é casado com a filha do Zeca Pagodinho. Uhum. Aí eu queria trazer o Zeca aqui. Aí eu mandei uma mensagem pra ele lá, ele falou, cara, a gente pode ver aí o Zeca. Aí o problema é que o Zeca não tá saindo de casa pra porra nenhuma por enquanto. Aí eu entendi, o Zeca tá coroa pra caralho, não sei o quê. Mas já tô vendo aí pra ver se a gente consegue. Tem maior medo dessa parada, de pegar a doença. Nossa, um cara que eu queria muito... Tem duas histórias foda. Uma foi nessa live, falei, vou ligar pro Zeca, vamos ver se ele participa do disco. Qual é, Zeca? Pá, tu tá aqui na live? Eu ligava no telefone, no Viva Voz aqui assim, né? Qual é, tu tá aqui na live e tal, não sei o que lá. Fala, dá um oi pra rapaziada. Fala, rapaziada, tal, beleza.
parada é o seguinte, que porra é essa, meu irmão? Não, parada é o seguinte, tô falando um disco aqui via live, daí, meu irmão, não sei fazer essas porra, não. Então tu grava aí na tua cara, meu irmão, porra, não. Deixa eu botar parada aí, cara. Porra, nem pra ficar puto, né, cara? Não tem como. Puta, cara, não sei que é maneiro pra caralho. O cara é uma das pessoas que, cara, me ensinou muito na vida, assim, sabe? Principalmente essa parada de, sei lá, de ficar famoso, de sucesso, tá ligado? Você teve dificuldade pra lidar isso no começo? Não, cara, porque não foi de uma hora pra outra também, tá ligado? Não. Eu plantei. Foi essa história, cara. Eu quando eu saí do prêmio Multishow lá uma vez em 2003, sei lá, 2004. Pô, ganhei melhor cantor mesmo. Tava eu, sabe, Caetano Veloso, porra de cantor foda, eu melhor cantor. E ganhei 5 prêmios nessa noite. Eu fui no Nova Capela, que é ali na Lapa, tomar um chope lá com a rapaziada e tal. E tava os prêmios assim, tá ligado? Eu falei que aquilo lá é minha vida, tá ligado? Eu falei, cara, pra mim, na real, esse chope aqui vale muito mais do que esses prêmios, tá ligado? É, pode parecer um pouco arrogante, mas, cara, não precisa ninguém bater nas costas e falar que eu sou foda. Eu sei que eu sou foda, não fode, tá ligado? Assim, é legal o prêmio pra todo esse negócio do mercado e tal. Uhum. Assim, é legal, a festa é legal pra caralho, meu irmão. A festa é legal pra caralho, todo mundo lá, as pessoas que tu vê, tá ligado? Que só vê na TV e tal. E tu fala, caralho, esse maluco é o cara, porra, Edu, eu sou teu fã, porra, eu sou teu fã também, caralho, meu irmão, porra. Aí começa, aí tu faz amizade, isso é maneiro pra caralho, tá ligado? Agora, levar um prêmio pra casa, essas paradas todas, cara, assim, não é a parada mais importante, tá ligado? Então, desde o começo, o Zeca te fala uma parada muito foda. O Zeca, as atitudes do Zeca são foda, tá ligado? Sabe? O cara, sim, de, cara, cara da rua, sim. O cara da casa. É, então... veio um cara aqui e falou que deu uma enchente onde o Zeca morava, sim, sim, ele pegou o padre Cico e foi lá ajudar a galera, sim. Não sei o quê. Ele, cara, o Zeca é um cara foda, assim. É... E assim, ele foi um grande. Não sei, eu aprendi muito no samba, isso tem muito no samba, tá ligado? Em 98, quando eu comecei a fazer rap com samba ali, entrar no samba mesmo, e andar com os caras e tal. Isso ali pra mim foi importante pra caramba, cara, conhecer a rapaziada do samba. Que samba, cara, tu pode ir no maior programa de TV do mundo, mas tu chega lá, tem que ser a favela, né, amigo? Se não for respeitado na favela, tu vai ser sambista da onde, tá ligado? Imagina que no rap seja um pouco assim. É, no rap também, tá ligado? Se não for cara respeitado na rua, tu vai ser onde? No rap não vai. É. Pô, no Instagram. Não, meu irmão, todos meus irmãos aí que eu respeito no Instagram. É foda. Mas pior que tem ninguém que se calca nisso, né, cara? Em números agora. Assim, números, tem uma porrada de gente que vende pra caralho aí, é uma merda, tá ligado? Eu acho que, sei lá, pra mim, cara, a parada mais importante pra mim na música, eu entendi isso muito cedo, tá ligado? Porque a minha ideia de fazer música não era a ideia de fazer sucesso, a minha ideia de fazer música era de mudar o mundo, de ser revolucionário, sabe? Meus ídolos na música não são, sei lá... Meus ídolos morreram de overdose. Os meus nem morreram, meu irmão, tá tudo aí ainda, a maioria, tá ligado? Mas... assim... Quem são seus ídolos? Cara, Zeca é um, tá ligado? Que é meu parceiraço, meu irmão, mas é meu ídolo, tá ligado? Bezerra da Silva, que eu tenho tatuado, tá ligado? Caralho, olha que da hora. Ídolo também, cara. Bezerra foi um ídolo que foi meu irmão também. Diria mais um pai. Meu pai morreu e o Bezerra foi lá no enterro, botou a mão no meu irmão e falou, ó, teu pai morreu, mas eu tô aqui, cara. Qualquer parada, fala comigo. Eu falei, porra, que coisa maneira, tá ligado? Da hora demais. Esses caras, cara, eu virei João Nogueira, tá ligado? Que era ídolo do meu pai, tá ligado? Eu ouvi João Nogueira a minha vida inteira. Música de samba de suburbano, tá ligado? E aí, porra, meu primeiro disco solo, rap com samba, paraná, não sei o que lá, o cara ama você. Eu fiz uma música, Encontro com o Nogueira, em homenagem a ele, e o cara tava lá no show, tá ligado? Aí foi no camarim, pá, não sei o que lá, ficamos amigos, ele morreu logo depois, mas... Eu falava, eu sou filho bastardo do João Nogueira, falo pra família dele até hoje, ainda tenho contato com a família. É, esses caras, cara... são ídolos, assim. E depois tu vai começar a fazer música, igual vocês falaram com game, tá ligado? Tu começa a fazer música e fala, porra, meu irmão, a Rita Lee, também, outra ídola, né? Ídola. Não sei se tem essa palavra. Mas a Rita Lee, ela uma vez a gente tava até fumando um junto, né? Aí ensaiando pra parada, aí ela falou assim, ai, não sei quem entrou, né? Ela falou, não quero nem conhecer, cara. Porra, vai que o cara é legal, que a música dele é uma merda. Aí vai, porra, esse cara é maneiro pra caralho, mas porra, que música de merda. Ou vice-versa, né, cara? Uhum. Porra, a música do cara é maneira pra caralho. O cara é um vacilão, conhecer, porra. É um pau no cu do caralho esse cara. Melhor ficar aqui, ó. Vou ficar aqui na minha, não quero nem conhecer. Então, meu grande ídolo. Acontece, meu grande ídolo na infância era o Zico, né, meu irmão? Cresci vendo o Zico nos anos 80. Era meu.
quando eu não tive esse prazer. O Zico outro dia mandou uma mensagem pra mim. Pô, Marcelo, eu queria te fazer um convite. Eu respondi. Foda-se, sim. Tô dentro. Sim, foda-se, sim. É, eu tô ligado. Aí, pô, nem falei. Eu falei, meu irmão, tu me convidar qualquer parada, eu tô dentro. É, acho que eu também. Um dos meus maiores sonhos é trocar uma ideia aqui também com o Imperador, cara. Esse é Imagina brabo. Trocar ideia com o Imperador. Esse cara é... Esse é brabo. Esse é brabo. Esse é brabo, cara. Eu conheci ele pouco. Eu acho que eu vi ele uma vez só numa parada. É, ele também. Ele é bem recluso. Ele é bem na dele mesmo. Ele é da caralho. Galera dele. Tá certo, meu irmão. É, pô. Tá certo pra caralho. Ficar aí de tapinha nas costas, tá ligado? O cara fez a grana dele, fez a vida dele, tá bem. Tá vivendo bem, jogou bola, fez o nome, virou imperador, meu. Cara, o imperador. Porra. Tá ligado? O cara saiu do ontem tava falando sobre o Lincoln do Flamengo. Uhum. Falando isso, cara. O imperador saiu do Flamengo igual o Lincoln. Tá agora, tá ligado? Moleque de 19 anos, porra, moleque sobe pro time. 19 anos, ninguém já. Não consigo matar uma bola, porque tá nervoso, meu irmão. Imagina, tu no Maracanã, meu irmão. Aquela porrada de cara jogando com o Diego, tá ligado? É. O moleque deve ter nascido, o Diego já era campeão brasileiro com o Santos, do lado do Robinho, pá, não sei o que lá. Porra, jogando com o Diego, o cara vai lá, lógico que o cara tá nervoso, meu irmão. O cara não tá preparado, difícil pra caralho. Os caras queimaram o Adriano voltou imperador. Agora a mesma coisa. Graças a Deus que voltou, né? Por um aninho só, mas voltou e levou a gente lá. Ele e o Pet. Ele e o Pet. Pet é outro cara pica também. Mas esse ano também tá foda, cara. Esse time ainda vai ajustar. Tu viu o jogo ontem? Vi. Não, não vi. Não vi, mas eu vi o resultado só. Eu tava aqui, ó, carregando essa... Não, não tava aqui. Ontem eu tava fazendo o quê? Não lembro. Ah, foda-se. Não lembro. Fuma maconha. Pior que eu não fumo. Pior que eu não fumo. O Arrascaeta, cara. Arrascaeta é bom demais. Arrascaeta jogou demais ontem. Tá voando, meu irmão. O Gerson também. O Gerson foi... Foda é o Vitinho. Cara, mas é isso, cara. Não, para de caô, cara. Não tem como defender o Vitinho, não. Pera aí, eu vou defender. Pera aí, eu vou defender. Vitinho ano passado foi importante, cara. Ele fez alguns gols importantes na trajetória, tá? Ele entrou e fez gol importante. Tá bom, Vitinho ou Obina? Vitinho. Tá de sacanagem, porra. Não, porra. Vitinho pedala, meu irmão. Obina é tipo um cone, ele não, fica assim não. Parado, a bola bate então, nele e vai no gol, cara. O Vitinho é o Obina que pedala. Entendi. Não, mas é sacanagem, cara. Só que muito mais caro. Eu falei isso hoje no Twitter, cara. Falei, ó, a gente Flamengo, meu irmão, para de queimar nosso jogador, meu irmão. Vamos defender. Os outros caras ficam querendo. Não, Flamengo tá lá no alto. O Flamengo tá lá no alto. Os caras falam, pô, é aquele Lincoln é uma merda aí. É, Lincoln é uma merda. Lincoln é uma merda. É merda, é aquele 9 lá. Não sei nem quem é. O Fred. Porra. Sei nem quem é, foda. Caralho. Não, não sei nem quem é o 9 do Fluminense, mas é o Fred, né? O Fred tá. O Fred tem o seu valor. Mas, não, porra. O lance, assim, minha pira com o Vitinho não é que. É só que, porra, tem uns outros caras pra botar ali no lugar dele, deixa ele ali no banco ali esquentando. Daqui gente, a pouco a gente boa, né? É assim, eu acho que o flamenguista ele tem que ser altivo, tá ligado? Ele tem que olhar assim, não, meu irmão, papo de Vasco é meu rival, Fluminense, meu irmão, não sou rival de ninguém, porque pra ser rival tem que dar atenção, tá ligado? Tem atenção, Vasco, Fluminense, caralho, pau no cu desses caras aí, pô. O lance é do Vitinho é tipo assim, nós dois flamenguistas, qual é o teu time? Eu vou te decepcionar. Eu sou daqueles caras que não torce pra nada. Não torce pra nada. Ah, não, mas assim, tem um outro cara de outro time aqui, a gente tá falando mal do Vitinho. Outro cara fala, mas o Vitinho é uma merda, meu irmão. Cala a porra. É, isso aí, é isso aí, é isso aí. Quem fala do Vitinho aqui é a gente, porra. Vitinho é nosso. Exatamente. Pô, com os caras falando mal pra caralho do Pará. Eu, pô, tá maluco, cara? Pará tá jogando pra caralho, rapaz. Pô, brigava com o Pará, brigava no estádio mesmo por causa do Pará. Eu adoro ver, a gente. Ano passado eu e Luísa, meu irmão. A gente foi estádio pra caralho. Pô, faz um tempo que eu não vou no estádio. Porra, meu irmão, ano passado, porra, a gente se divertiu, cara. Maracanã, todo dia, todo jogo, o Flamengo dando baile, tá ligado? Cara, ano passado foi foda. Foi foda, foi uma delícia, cara. Foi uma delícia, cara. Eu que não gosto de futebol, só via Flamengo, mano. Toda hora. Esse ano eu acho que ainda tá engrenando e vai ficar melhor, eu acho, tá ligado? Sim, cara, os últimos dois jogos foram foda. O Flamengo ontem, cara, jogou pra caralho, assim. Jogou... Do tamanho do Flamengo do ano passado. Tá? É que o ano passado foi muito fora da curva, meu irmão. Foi tipo uma parada anormal, assim. É. Assim campeão da porra toda só não deu o Mundial mesmo. Mas né? Vai ser difícil acontecer de novo. Mas o Flamengo ainda tá no topo, tá ligado? O Corinthians, o Atlético tá com o time bom lá com o São Paulo, mas não tem elenco. O campeonato é longo, tá ligado? Vamos ver como é que vai dar isso. Acho que eu ontem fiquei animado, tá ligado? O Gerson, pra mim, cara, já falei isso pra ele já, no Twitter, já falei isso. Cara. Tinha que fazer
um negócio lá em volta do meio de campo do Flamengo e botar uma placa ali, ó, Gerson. É. Porque aquele meio de campo lá é dele, meu irmão. Gerson é foda. Ele ontem, cara, ele, o meio de campo é do cara. Tu viu o jeito que ele joga de cabeça erguida, meu pá. Tu fala, caralho, é gostoso, irmão, é esse gostoso. Cara é dono desse esse lugar, é dele. Vai pisar ali, vai ter que pedir. Qual é o seu Gerson, por favor, posso entrar aqui? Posso falar? Passa lá na ponta lá do Pará, meu irmão, fode. Aqui no meu meio de campo não vai pisar, não. Porra. É, exatamente essa. Pô, fui jogar um futebol, meu irmão, uma vez. O meu time, pé de maconha. Caralho, maneiro. Melhor nome. Pé de maconha. Aí o pé de maconha lá do Catete, né? A gente foi jogar contra o time do Thiaguinho, o sambista, o pagodeiro. Uhum. Qual é o nome do time dele, sei lá? Não tinha nome, não, eu acho. Ele montou o time lá cheio de jogador, né? Foi o Fábio Luciano, meu irmão. Que na época tinha acabado de aposentar pro Flamengo. Primeira bola que eu peguei, o Fabrício já, pau, me deu uma pancada. Falou, pô, Dedo, eu sou teu fã, mas vai jogar lá do outro lado, vai. Falei, claro. Deixa comigo. Toca lá, toca lá. Falei, aqui eu não vou mais não, né? Pô, ele me deu uma porrada, cara. Ele falou, ele ainda me segurou pra eu não cair, sabe aqueles filhos da puta? Deu uma porrada e segurou assim. Eu, caralho, meu irmão. Porra, ele falou, porra, meu irmão, vou ter que falar pra tua... Vai jogar lá do outro lado. Se inventar aqui de novo. Não, esse dia foi engraçadão, meu irmão. O José Aldo é lateral do time. O José Aldo é cria lá do Catete também. Foi lá pro Catete e tal. E ele é lateral do meu time, né, cara? E aí ele tinha um pontinho esperto pra caramba. Ponta esquerda, tá ligado? Pedalando pra cima do Zé Aldo. Pra não sei o que é o Zé Aldo. Deu uma porrada. O ponta caiu. O moleque caiu mesmo. E jogou a perna pro alto. Vrau! Ô, Zé, tá maluco, moleque? Tô maluco, claro que eu tô maluco, desculpa. Porra, tá maluco, moleque? Tô maluco, maluquinho, porra. Para, tá maluco, que isso, rapaz. Aí os caras falaram a mesma coisa. Aí o Zé falou, manda ele jogar do outro lado, Aldo. Aí ele, vai jogar do outro lado, porra. Daqui a pouco tava o canto todo, 12 caras no cantinho ali. Quase um futsal. Aí no campo vazio. Ô, se o Zé Aldo me mandar pro outro lado, eu vou também, pô, irmão. Na moral, cara. Se o Zé Aldo mandar eu saio, cara. O Zé Aldo joga direitinho, cara. Sério mesmo? Joga direitinho, aquele lateral tá recado. Vai lá na frente, daqui a pouco tu volta e o cara já tá lá atrás, meu irmão. Caralho, meu irmão. É, a última vez que eu joguei futebol foi na escola, faz muito tempo. A última vez que eu joguei futebol, eu fiquei todo quebrado, todo fodido. É, eu tava me quebrando demais também. Eu falei, cara, eu vou parar, meu irmão. Já não dá mais, tá ligado? Ah, mas eu sinto que eu queria voltar, porque, sabe, tô muito sedentário, cara. Mas futebol não é exercício, né, meu irmão? Verdade, verdade. Porque futebol, esse aqui é o problema, tu se quebra por causa disso, tá ligado? Porque tu não é exercício, exatamente. Se tu faz exercício todo dia e joga um futebol, tu não vai ficar quebrado, tá ligado? Mas tu jogava com frequência? Jogava, a gente tinha um futebol toda segunda, que era o dia que dava pra galera de música, né, cara? Que era esse, a gente 12 anos esse futebol, que é a galera lá do Catete, e aí tinha uma galera de música também, sempre ia uma galera. O Adílio foi lá. O Adílio. Mentira. Tô fazendo mudança. Caralho. Arrastando um móvel aí. O Adílio foi lá, a maior galera, porra, cara, vou de cabeça, cruzamento do Adílio, tá? Caralho, vou falar isso pros meus filhos. Tu joga de quê? Eu jogo parado na frente, meu irmão. Toca, toca. Igual o Romário? É. Não, uma vez a gente tava lá e chega os moleques novos pra jogar, né? Na pelada, pá, não sei o que lá. Aí, volta, volta, mano. Tá de sacanagem. Vai, fala pra esse moleque aí, meu irmão. Porra. Volta. Porra. Tô velho, meu irmão. E pipa? Tu solta pipa ainda? Ainda não, cara. Mas não. Não, jogo, não solto mais, não. Gostava de soltar pipa quando era moleque, mas eu sempre gostava mais de futebol. Eu ficava com a bola do lado, assim, com os moleques soltando pipa, louco pros moleques voar, tá ligado? Aí voou os moleques. Pô, que sacanagem. Vamos jogar bola agora, vamos lá. Bota o chinelo aí, vamos jogar um golzinho. Foda-se. Sempre fui do futebol, gostei. Queria ter sido jogador também, cara. Acho que todo mundo, né? Todo mundo. Futebol tem um fascínio foda, né, cara? Eu também, quando eu era moleque, eu era goleiro, infelizmente, né? Porque eu não sabia... É, eu sempre era o último a ser escolhido também. Né? Aí lá na escola a gente jogava uns futsal, tomava aquelas bolas pesadas na cara. É. Hoje em dia a bola de futsal não é mais tão pesada, mas na época parecia que tinha um... Nossa, era um tijolo. Dentro. Nossa, nem sabia uma que não era mais pesado, assim, uma porra. Não é mais, não. Agora, eu já caí duro numa vez numa bolada dessa na cara. Caí duro. Sério? Mano. Caralho. De desmaiar? É, de cair duro na escola, assim. Ficar lá no chão, lá os moleques... Acordei com os moleques sacudindo. Sério? Caralho!
Meu primo era goleiro também, cara. E futsal, os goleiros saem todos abertos, uhum, assim, né? Tomou-lhe uma bolada no saco, meu irmão. Caralho, a gente falou, meu irmão, nunca mais vai ter filho, tá fudido, não sei o que lá. Caralho. Aí, tomou daquelas de ir pro médico, tá ligado? De ir pro médico? É. Nossa, ah, parece senhora. Parece que o ovo subiu, assim. Caralho. A gente não entrou muito em detalhe, né? E aí, mané, como é que tá teu pau? Não, mas é aquela parada de moleque, né? Aí vem o primo. Aí já, ele sacana pra caralho, o Beto. Ele sacando pra cara. E aí, querem ver? Não. Quer ver como é que tá? Não. Quer ver o quê? Não, tá, mano. Pô, não pode. Papo tortão, rapaz. Porra, é essa aí. Esse primo, cara, foi o primo. Foi a primeira vez que eu vi um cara assim, cara, jogar, ele jogava bola legal. Ele quebrou o pé. Aí na época tu botava aquele gesso branco, né? Com um taquinho, com um saltinho embaixo, né? Uhum. E ele, moleque, ele era atentado pra caramba. Mais velho, né? E aí, porra, cara, jogaram a bola assim, ele foi jogar futebol, jogaram a bola, ele deu uma rodada, meu irmão, assim, em cima do saltinho, do gesso, cara, pegou a bola, pau, deu uma porrada, mó golaço, eu falei, caralho, meu primo é foda, meu irmão, porra. Com o pé engessado, mano. Isso, meus primos eram foda, cara, meus primos eram mais velhos, tá ligado? Então, qualquer parada, eu falei, ó, vou falar com meu primo, não, pera aí, chega aí, vamos conversar, então. Eles eram bichos soltos pra caramba, eu falei pro teu pai, né, a gente ia lá pro baile, meu irmão. Eu ficava escondido dentro. Pô, eles falavam assim, ó. Aquele pé saco lá. Aí, Marcelo, vai lá dar um tapa no cara e sai correndo pra cá. Aí, o que foi? Teu primo aí. Menor, deixa o menor, pô. Eles eram bravos, cara. Eram bravos. Baile do Magnata. Mas eu também sofria, né, na mão deles, tá ligado? A primeira mina que eu fui sair, né, pá. Aí eles ficavam lá no portão da minha casa, cara. Eu saí de calça branca. Aí eles falavam, vai aonde? Já, né? Vai aonde? Aí eu... Lugar nenhum não. Vai aonde com essa calça branca, tudo arrumadinha lá. Vai fazer exame de fezes, aquela brincadeira, né? Tá, não sei o que lá. Falei, não, vou ver uma mina aí. E ela, já pensa que é homem, já pá, já deram a banda, ou já passou o pé na minha calça, porra, caralho. Chorei pra cá. Pô, tomando cu, porra. Tive que ir em casa trocar de roupa. Filha da puta. Foi daí. Descobrimos o mistério. Descobrimos. Bom, D2, obrigado pelo papo. Vamos dar uma pausa rápida aqui só pra gente. Caralho, voou. Pegar os. Tô vamos pegar barrado, uns beats aqui. E a gente vai dar uma pausinha de uns 3 minutinhos, né, Jean? É isso. 3 minutinhos pra gente pegar uma mensagem da galera aqui, que a gente vai ler uma paradinha ou outra aqui. Valeu. Mas sem limite. A gente já volta. A gente pode ir à vontade. Se tu tiver mais alguma coisa pra falar aí, só meter bronca também. Demorou? Tá. Eu falo na volta. Tá bom. Demorou. Então, ó, vou. Ô, Léo, você quer deixar um direcionamento? Qual que é o nome do canal da Twitch teu? Marcelo Deluxe. Marcelo. Porra, não tem caralho. Como errar. Não tem como errar, porra. Então, tá lá. Vou contar até 3, vai ficar mudo, hein? 1, 2, 3. Atenção, clã, se liga nessa call que tem oferta da Rappi na área. Faça sua primeira compra na Rappi no valor mínimo de R$10 e ganhe R$30 de créditos na Razer Gold. É só usar o cupom Rappi no Flow para garantir seus créditos. Você pode pedir o que quiser nos melhores restaurantes, mercados e muito mais. E ainda ganha uma grana para usar nos seus games preferidos, sem contar o frete grátis. Para saber como fazer seu resgate e aproveitar a oferta, acesse rapinoflow.bbl.gg. Não vai vacilar e perder essa, hein? Acesse já! Tamo de volta aí, ó. Vamos ler aqui uns bits. Ó, começando aqui pelo Edu _ Belo, que mandou 600 bits. Foda-se. É só um alô, porque vocês são foda mesmo. É nóis. 600? Valeu, só pra dar um alô? É. Obrigadão, cara. É isso. O Gena do Bailão mandou 1000 bits. Draw Macaco. Que porra é essa? Salve, Draw Paraná. Draw Macaco? Sei lá. Não sei que porra é essa também, cara. Bom. Soninho _ X mandou 350 bits. Ih, oi, lindos. Saudades. Sou eu, a mina que vende pack. Aí, tô hypada por causa do flow do Xandão. D2. É isso aí que você tá pensando. É, ela gravou um pack. Ela fez um pack aqui nessa sala. Nessa sala. Não foi com essa mesa. Era outra mesa, mas foi nessa cadeira. Mas foi nessa sala. É nessa cadeira. Cara dele. Aí, tô hypado por causa do flow do Xandão. D2, tô sendo taxada de e-girl, mesmo não sendo. Como proceder com essa calúnia? Caralho, olha lá. Será que você não é? Eu acho que ela é que meio que você é, na real. É e-girl, só me aceita, cara. É, só aceita, né, nessa parada aí. É muito coisa de e-girl falar que não é e-girl. É que você tá mudando o estereótipo de e-girl pra um lado bem sexual, diga-se de passagem. Gostei da análise. Melhor análise de toda.
My name is Sambi. Mandou 5 mil bits. Quando é 5 mil bits, a gente sabe que já sabe. Propagandinha. Fala, lindos do Flow. Sou a Samantha. Sou uma modelo BBW, pra quem curte. Olha lá. Tenho promoção nos meus packs toda semana. Mais de 1000 conteúdos entre fotos e vídeos. Me sigam lá no Twitter, @LittleChubbySam, que é LittleChubbySam. E me mandem muito amor. Vocês serão muito bem-vindos. O que significa money? Pô, tu fez uma voz sexy nessa. Tá vendo? A gente vende o merchan aqui, cara. A menina tá vendendo packs. Adoro o programa. D2, me vende uma camiseta do Iron pra eu mandar pra minha mãe. Parei. Eu tô vendo a camisa do D2. Eu nem vendo, te manda um. Onde que tu vende as tuas paradas? A gente lançou ontem, tá no heartmerch.com.br/MarceloD2. Foi um pack legal, cara, que a gente fez algumas camisetas. Tem... Você falou pack de propósito? Não, foi induzido a isso. Mas tá lá, heartmerch.com.br/MarceloD2. Eu imagino que seja heartmerch.com.br. /MarceloD2. Eu fiz um com a C&A do Amara para os Fortes, foi legal pra caramba, vendeu tudo rapidinho. E esse agora eu fiz de novo com o Pedro Andrade, que é um parceiro meu estilista daqui, e com o Flip, que fez as artes. É maneiro pra caramba, cara. Tô felizão, amarradão. Então, ó. Não deu pra trazer pra vocês porque saiu ontem. Ah, mas eu. Na próxima. Demorou. Então vamos fazer. Pô, vai lá, rolar a próxima! Da hora, já! Vai rolar a próxima. Vocês cozinham, cara? Cara, eu faço estrogonofe foda. Com um champignon de verdade. Se eu lavo seu cozinho, ninguém tem nada com isso. A gente podia fazer o almoço dos cria. Vamos fazer o quarto às 20. Vamos fazer qualquer parada. Podemos. Aquela parada. Ô, Marcelo Dudu tá chamando você pra uma parada. Bora. Você ia convidar pra uma parada, que nem o Zico. O Tonisky mandou 300 bits. Boa Flow, melhor podcast do Brasil. Vocês são foda. D2, imposto é roubo? E se não, devemos impedir o indivíduo de fazer o que quiser com seu corpo? Descriminalizar todas as drogas, além de quebrar o tráfico, seria economicamente positivo. Concordo, mas fala aí. Concordo. Concordo também. eu acho que é isso, tá, quebrar esse ciclo. Monopólio, né? Acho que a gente tá provado e comprovado que essa guerra às drogas deu errado, tá ligado? A gente vai matar um, vai pegar outro. Matar um, vai pegar outro. Não é melhor parar de matar os outros e tentar viver do jeito melhor? Pacificamente. Todo mundo que quiser chapar, todo mundo que não quiser feliz, do outro lado, sóbrio pra caralho. Exatamente. Como é com álcool, como é com tabaco, como é com tudo, porra, que a gente tá aí. Açúcar, chuchu. Só que chuchu não faz mal. Só se comer chuchu pra caralho. Tu enfiar o chuchu no cu, pode me quebrar no meio ali e vai saber o que acontece. O cara fala, o único jeito de maconha te matar é você tomar um tiro da polícia, do bandido, sei lá. É verdade. Do tráfico, né? Fumando não dá. Bom, o pior que nem se tu fumar maconha de merda, tu vai conseguir se matar, né? Não dá. Cara, né? Ó, eu acho que todo ser humano, se tivesse uma experiência com maconha, não seria menos, seria mais. Caralho. Não, mas tem uma experiência, não é toda hora. Uma experiência. Tem o Gilberto Gil que fala uma frase. Ó, drogas é o seguinte, cara. Se você é um babaca, ela vai deixar você mais babaca. Se você é legal, ela vai deixar mais legal. Então é isso que a gente tem que tomar cuidado. Verdade. Isso é verdade, isso é verdade. É, tirando que assim, eu nunca vi uma briga de. Eu nunca vi dois maconheiros saindo na porrada. Meu irmão. É. Porra aí, na moral, mané. Aí, porra, eu te daria a porrada, mas vou te falar, mané. Tô com uma preguiça. Papo reto. Só acabar aqui que eu vou te meter ele a porrada. Aí depois, pô, por que eu ia te meter a porrada mesmo? Ah, foda-se, vamos só fumar mais. O Antônio Pink US Brito. Caralho, que nome longo. Mandou 300 bits. Fala, Monark. Fala, Igor. Se liga, eu queria compartilhar uma lembrança minha sobre o D2. Eu fui assistir o filme dele, Legalize Já, sem ter visto nenhum trailer, resumo, etc. E fui no cinema, achando que o filme ia ser 2 horas de puxação de saco pro D2. Eu quebrei a minha cara e entendi que o filme é uma grande homenagem ao Skank e mostrar como ele usou as últimas energias para alavancar o Planet Hemp. PS, convidem a Vera Lúcia, candidata prefeita pro Flow. Ela não tá indo pros debates. Vera Lúcia, sinta-se convidada. Todo candidato a prefeito a debate que... Não sei se todo, né? Mas você sim, Vera Lúcia. Pode vir aí. Boa.
É, cara, o filme é incrível. A gente falou dele aqui, uhum, né, mais cedo. Chama Legalize Já. Esse filme tem uma história, cara, que é o seguinte. Eu fiz esse filme com o Johnny Araújo, meu parceiro, irmão que fez Coé. A primeira vez que a gente trabalhou junto, ele já tinha feito alguns clipes do Charlie Brown. E eu fui trabalhar com ele, assim, pra gente fazer o clipe de Coé. E a gente virou irmão e tal, amigaço. Sabe aqueles pessoas que no primeiro dia tu já, pô, se dá bem, pá. A gente virou amigo, eu vim morar em São Paulo. Aí fiquei, pô, figurou mais amigo ainda. Meu irmão até hoje, claro. E um dia eu contei essa história do Skank, tá ligado? Porque eu tava na rua lá, com a camisa do Dead Kennedys, a banda punk americana. O cara veio do outro lado da rua, assim, eu falei, pô, o que esse maluco quer comigo? Naquela época, quando tu via alguém que usava a camisa de uma banda que você gostava, tu falava, caraca, meu irmão, a gente tem que ser amigo, só tem nós dois e mais um cara lá no meu bar. Tal, vai, vai. Aí ele veio falar comigo, pô, tu gosta de Dead Kennedys e tal, não sei o que lá. E eu contei essa história pro Yuka, pro Yuka era parceiro nessa época também, pro Johnny, tá ligado? E o Johnny, ele falou, cara, aquelas coisas bêbadas de bar, assim, meu irmão, essa história é foda, chorou, tá ligado? Contando a história pra ele. Vou fazer um filme disso. Aí eu falei, beleza. Achei que era papo de boteco, tá ligado? Dia seguinte, tinha produtora me ligando e tal, não sei o que. Eu falei, caralho, meu irmão, o cara vai fazer um filme disso, que merda, porra. Não sei nem se eu queria e tal, não sei o que. A gente começou a trabalhar no filme, cara. Demorou 7 anos pro filme sair. Caralho, né? Sete anos? A produtora, que era amiga dele no meio, acabou falecendo. Então teve uma coisa... Mas não foi pra uma coisa, tipo, ficaram 7 anos fazendo não, o filme? Não, o filme teve algumas... Foi difícil fazer o filme, cara. Não foi fácil. Fazer cinema no Brasil não é fácil. Ah, eu sei, mas que tipo, uns 7 anos eu fiquei, caralho. E aí, cara, a gente fez o filme... O filme começa com uma história... A gente sabia desde o começo que a gente não queria contar a história do Planet Hemp, a gente queria contar a história daqueles dois caras lá. Uma história de inspiração, de inspiradora e tal. E aí, a gente, no meio do processo, a gente falou, cara, esse filme é um filme pro Skank, tá ligado? É um filme pra gente mostrar como as pessoas são importantes, como a gente tem que estar ligado às portas que se abrem, tá ligado? Porque às vezes você... O Skank passou 2 anos na minha vida só, tá ligado? Mas foi um cara que eu me liguei, cara, um cara interessante, cara, gente boa, o cara conhecia tudo de arte, tá ligado? O cara me viu com a camisa de uma banda punk, mas me prestou uma fita cassete de jazz no mesmo dia. Falei, pô, esse cara é foda, tá ligado? Então, assim, ele foi o cara que... E o sonho de fazer música era dele, tá ligado? O meu era ser skatista. Ele que falou, cara, ele viu minhas paradas escritas, falou, cara, tu escreve legal, cara, vamos fazer uma banda. É uma banda de rap, mudar essa porra, xingar todo mundo, vambora. Mas, cara, era assim, eu acho que acabou sendo uma grande homenagem a ele mesmo, cara. E assim, eu tô aqui, tá ligado? Eu ainda tenho tempo ainda, tá ligado, pra falar. Pra caralho, diga-se de passagem, pra né? Caralho, deixa eu ouço. O Orc Matador mandou aqui 600 bits. Salve, salve, Marcelão, Igor e Monark, tudo bem? Cara, sou um fã gigantesco do trabalho de vocês. Me tornei mais fã ainda do Flow. Queria te pedir a oportunidade de trabalhar com vocês no Flow. Aceito trabalhar sem cobrar um real de vocês. Trabalho em troca de conhecimento de vocês e em troca de experiência de trabalhar no melhor podcast do Brasil. Tentei contato com vocês no Twitter também. Agradeço sua atenção. Cara, o bagulho é que, porra, a equipe tá meio que cheiona já, né? Sabe qual que é a parada? A gente quer ser menor quantidade de pessoas trabalhando no Flow possível. Eu nunca quero ser... um conglomerado. Imagina que o Igor também pense assim, né? Não, eu quero ser uma holding enorme. Eu quero ser uma holding enorme com 4 pessoas só. Tá ligado? Eu acho que é legal quando as coisas ficam caseiras. Eu não gosto das paradas muito... Eu não quero ter, tipo, uma pessoa dentro do estúdio do Flow que eu não sei quem é. Tá ligado? Eu não quero essa porra. Uhum. Eu quero um negócio... feeling, assim. E eu acho que o ser humano, ele pode fazer muito... Tipo, um cara é capaz de fazer muitas coisas aqui. Pro Flow, a gente senta e conversa, não precisa muita coisa, tá ligado? É, cara, o lance é que a gente aprendeu isso pra caramba agora também, nessa quarentena. As pessoas aprenderam que elas podem lavar o banheiro delas. É verdade. Olha aí. Ah, pode cozinhar a comida dela. Não precisa ter ninguém. E, cara, isso que tu falou, cara, eu acredito também nisso. Cara. Quando você começa a perder o controle também das coisas. Aí tu não sabe mais quanto tempo que você tem de hora, porque você tá fazendo outras coisas e tem um maluco aqui fazendo o que você podia estar fazendo, tá ligado? Tá de olho. E tem aquele papo, né? O boi só engorda com o olho do dono, né? Verdade. Isso aí é a maior verdade do planeta. Mas, cara, mas é legal o cara tomar essa atitude. É maneiro. Porque é um cara que tá... Vê que é um cara que tá...
tá querendo tá trabalhar, fim, tá afim de fazer. Tá, sim, sim, legal. Pô, a gente podia ter alguma coisa pra só ter realmente. Cara, faz um Flow Podcast / estagiários. Tipo, eu não acho que a gente precisa de alguém, mas ia ser legal ter pessoas de fora vindo e aprendendo o que é isso, sabe? É verdade. Uhum. Isso é uma possibilidade. Vamos pensar em algo assim. Pensar vamos pensar nisso. Verdade. Vamos pensar. O Murilo Bonacore mandou 600 bits. Salve Flow, salve D2. Tremenda alegria ver o Flow trazer convidados de peso como você, D2. Te conheci quando pequeno na música Samba Macossa, do acústico MTV do Charlie Brown Jr. Legal. E desde então acompanho seu brilhante trabalho. Como foi gravar uma música junto com o Chorão? Um abraço pra todos aí. Caralho. Valeu, Murilo. É Murilo, né? É, Murilo. Uhum. Cara, Chorão é meu amigo antes da música, antes do Plant, antes do... Serão? A gente era amigo de skate, tá ligado? Caralho! Sabe por que é Chorão o nome dele? Porque ele perdia os campeonatos, não ganhava, ficava... Eu vou fazer melhor que ele. Ninguém zoava ele pra caramba. Bem novinho. Chorão era irmão, cara. Caralho, é uma família, assim. Essa galera que andou de skate nos anos 80... no final dos anos 80, começo dos anos 90, cara, é uma família, tá ligado? Eu conheço todo mundo, tá ligado? Tenho vários amigos dessa galera de skate que é uma galera... É aquilo, não tinha milhões de skatistas, tá ligado? Então era fácil você conhecer todo mundo e tá? tal. O Chorão era um desses, tá ligado? O Chorão, quando eu fui a Santos tocar com o Plant, falou, pô, deixa eu abrir o show, claro. Era meu irmão, cara. Era tipo... Foi o maior prazer de ver ele. A gente fazia várias juntos, assim. E sei lá, cara, era irmão mesmo, assim. É difícil falar dele, porque quando eu falo dele, eu acho que as pessoas estão pensando nele, aquele cara que todo mundo conheceu ali nos videoclipes, nos programas de TV, cantando, no Charlie Brown, tá ligado? Mas o Chorão, meu amigo, era outro cara, não era esse cara, sabe? Eu conheci o Chorão de outra parada. De verdade, né? É, diria. Assim, cara, às vezes aquele lá era... Eu acho, cara, que quando eu escrevo uma música lá, aí eu falo, não, porque a gente tem que fazer assim, a gente tem que agir assim. Aquilo que a gente tá fazendo lá era o que, pelo menos eu acho que quase todo mundo, é o que eu gostaria de ser também, sabe? Ninguém é perfeito, tá ligado? Eu acho que aquele Chorão lá da música é o que, sei lá, talvez é o que ele gostaria de ser, tá ligado? É o cara que ele cantava, o cara que tava lá. Ele era um cara que, porra, gostava muito de música, gostava muito de skate, era um cara apaixonado pela vida, tá ligado? É foda do jeito que ele morreu e do jeito que ele foi, assim, meio triste. Por conta do jeito que eu sabia o quanto que ele era apaixonado por tudo. Era milhão, tá ligado? Era milhão. Tudo com um Chorão era tipo, homem, vem cá, me dá um abraço, eu te amo, ou então te odeio, filha da puta, sai da minha frente. E era briguento pra caralho, né, meu irmão? Então era, a relação não era fácil, tá ligado? Mas assim, o que eu guardo dele, cara, é um cara parceiro pra caramba, tá ligado? Um cara apaixonado pela vida. Eu sinto uma falta, cara. Eu sinto falta, assim, porque... A gente vai, sei lá, cara, vai dele, do Chico, do Skank, do Yuka, de Bezerra, de tantas pessoas legais que passaram na minha vida e foram importantes, tá ligado? Salve Chorão. Se viu um Chorão, eu sou Chorão e eu fico quase que chorando. É. O Vini Cachorro Vini mandou 600 bits e não falou nada. Valeu, Vini. Ah, não, mentira, tá aqui embaixo, aqui o Jean botou separado. Porque eu sou bonzinho, eu percebi que ele mandou errado, tá ligado? E ele mandou a mensagem certa. Você não é bonzinho, você é eficiente, cara. Salve, rapaziada do Flow, salve D2, sou salve. Fã de ambas as partes. Melhor show da minha vida foi do Planet Audio Club em São Paulo. Foi do Planet na Audio Club em São Paulo. Uhum. D2, dá a letra pro pessoal do Flow entrar em contato com a Ademáfia. Pessoal ia dar uma rendida da hora. Meu irmão... Quem que são esses caras aí? A Ademáfia. A Ademáfia é a molecada... A Ademáfia começou com o Ademar Lucas, skatista, que eu fiz um programa com ele pra MTV, que eu saía do Rio e até Porto, Floripa, passando pelo litoral de São Paulo e tal, e parando nas pistas de skate e tal. Aí o Luquinhas, que é o Ademar Lucas, começou a fazer o baile do Ademar no Rio. E aí depois tem essa parada da Ademáfia. É um crio de skate, meu irmão. Os moleques são muito foda. É muito... Da hora. Cara, ia ser irado. Depois dá um não, YouTube. Não, total, cara. Eu quase falei, tipo, tá com certeza garantido que eles não, vão vir. Não, os moleques são zoeiro pra caralho. Vocês iam rir pra cacete, cara. É, demorou. As histórias... Pô, meu irmão, o cara que fez o filme comigo agora é da Ademáfia. O Ademar é meu sabe, ele mandou uma mensagem bonita pra caramba falando do disco. Me deixou emocionado, tá ligado? Falou... Que ele já tá ficando mais velho, tá ligado? Conheço ele. Ele é amigo do Stefan, da galera ali. Quantos do Catete. Ele deve ter uns 25, 26. Entendi. Mas eu conheço ele desde que ele tem 12, tá ligado? Então, skatistazinho ali, andando com a galera e tal. E ele mandou uma mensagem bonita. Já
não mais aquele moleque que eu conhecia, tá, já meio de homem, assim, falando, qual é, eles me chamam de titio, né, todos eles, qual é titio? Porra, que disco inspirador, porra, bonito pra caramba ver você fazendo isso, tal, não sei o que lá. Eu fiquei emocionado com a mensagem dele. Ele disse, cara, é minha família esse moleque, tá ligado? Pois sabe que tu não se emociona à toa, né? Sabe que eu não sou um cara de chorar. O Jesus que trabalha com eles também, que é videomaker, fez os dois filmes comigo agora. E, porra, os caras falaram, meu irmão, traz os caras aqui, pede pra eles contarem como é que foi na China. Demorou. Os caras foram pra China filmar skate, meu irmão. Aí, namorada da China, imagina. Aí de chorar. Os caras roubaram, os polícia lá não andam armado, todo educado. Os caras roubaram com o chapéu dos tipo, polícia. Caralho! Pra casa, os polícia correndo atrás dele. Caralho! Bom. Sérgio, cadê o Serginho? Serginho não tá aqui? Vacilo. Não, os moleques são engraçados pra caramba. Coxia, Demar... Jean, Jesus, vamos moleque. Fazer acontecer. Vai ser engraçado, vamos fazer. Cara. É que o Serginho é o cara que vai atrás dessa parada. Não, pode deixar comigo. Vai lá. Eu vou pegar o contato do D2 e aí eu falo com o D2. É verdade, o D2 tem os contatos de todo mundo, comigo. Rapaz. Fala comigo que eu vou pedir 10% pros caras. Cara, 10% desse cachê aí. Quanto que tu. Não sei que cachê. Que cachê porra nenhuma. Quanto que a gente pagou pra você estar aqui? Nada. O Lucas Galante. O Lucas Galante Underline mandou 5 mil bits. Salve, salve. Queria que vocês divulgassem. Ah, é, 5 mil bits é, né? Já sabe. Merchan! Salve, salve. Queria que vocês divulgassem minha marca de roupas, a Kaluma Co. Tá rolando uma promoção irada agora em outubro, o Outubrof. Caralho. Nossa. Irado. Dá uma passada no nosso Insta, que é @kaluma.co. Ou seja, CALUMMA.co. Ou o nosso site, www.kalumaco.com.br, com dois M's. Tudo naquele precinho maneiro. AA. E Monark, Igor e Marcelo D2. Se puder, queria presentear vocês com a camiseta da Kaluma. Pode escolher qualquer uma pra vocês se camuflarem. Olhando o logo da marca, vocês vão entender. Parabéns pelo trampo, máximo respeito. Vou entrar lá e vou escolher uma mesmo. Valeu, mano. Manda uma valeu, pra irmão. Nós. Valeu. O Vini Cachorro Vini. Mandou de novo aqui, ó. 600 bits. Salve, rapaziada do Flow. Salve, D2. Ah, não. Isso aqui é repetido. O NCLS mandou 600 bits. Salve, D2. Salve, Flow. Que sorte a minha de ser feriado em Portugal e poder acompanhar isso ao vivo. Nem sabia que o D2 fazia live. Agora vou começar a acompanhar também. Maneiro. Flow, quando vier em Portugal, manda salve. Vamos trocar uma serva. Vamos tomar uma serva e trocar uma ideia. Vamos? Não esperava menos. Se eu for para Portugal, quero... lugares pra tomar cerveja. Quero cara, lugares comer, pra tomar cerveja. Tem que comer. Portugal comer, é muito bom pra comer. Verdade. É, mas lá é muito peixe, né, não? Pra caramba, mas é que você é mó... Eu não como peixe. Caralho, como peixe? Caralho, eu não como peixe. É mó filha da puta, cara. Sério, cara? O Marcelo D2 tá te julgando, mano. Não, exatamente, ele não fez nada, deixa ele vivo ali, entendeu? Cara, a gente tá cara, parando Jesus de comer comia carne. Peixe, cara. A gente lá em casa, a gente tomou uma atitude que a gente falou, ó, vamos comer carne uma vez por dia só, uma aí, vez por semana. Aí. Não, os caras tão queimando a mata pra plantar a vaca, Para de calma. Uma atitude política, tá ligado? Nossa, que a gente falou, ó, vamos parar, vamos diminuir a nossa carne, consumir um pouco menos de carne. Mas, cara, peixe eu acho foda. Eu gosto de carne pra caralho também. Nossa, eu adoro peixe. Vai ser difícil fazer eu isso. Eu adoro peixe. Sashimi, nossa, sashimi é... Tipo, pô, cara, eu tentei comer, sashimi depois é a de prova velho, que Deus é perfeito, consigo. Velho. Tá ligado? Porque você come uma parada que é crua, a única coisa que o cara fez foi cortar no formato bonitinho. E é maravilhoso. É incrível, muito bom. O porra, né? Mas tem outras coisas... Não, né? Vai ser difícil. Vai pra Itália então, meu irmão. Vai comer massa. O Geleite mandou aqui 5 mil bits também. Fala, galera. Primeiro gostaria de parabenizar o trampo foda que é o Flow. Faz pouco tempo que acompanho e tô viciado. Pra galera que curte vape, tem uma marca de e-juice. O nome é Feelings Juice. Isso é 500 bits? É. 5 mil bits. A página no Instagram é @feelingsjuicebr. FEELINGSJUICEBR. E na caixa postal do Flow Podcast tem uma caixa esperando vocês com as amostras. Olha, mas tem, mas é aquelas aditivadas, né? Oh, qual foi a última vez que você foi na caixa postal? Foi semana passada. Eu vi que chegou várias coisas. Chegou? Várias coisas. Ah, é? Uhum. Nossa, vamos amanhã, foda-se. Atendemos pelo Instagram e WhatsApp. Aí ele manda o um número aqui: 44-9973-9789. Não manda trava zap. Não manda. Caralho, começou um barulho do nada aqui. Ainda bem que a gente acabou de começou. O que você falou? 44 é onde? Não
faço ideia. Mas acho que é Paraná. Não. É Goiânia? É, não. Eu acho que é Paraná. Paraná. Paraná é 41, não é? Não, 41 é Curitiba. Curitiba. 41 é Curitiba. É. É Paraná? Não, é 41 é só Curitiba. É. Então, não, 44. Por lá mesmo. Por lá, Paraná é 40, Rio é 20, São Paulo. Faz sentido, faz sentido, faz sentido. Caralho. É isso. Marcelo, calma. Muito obrigado pela moral. Valeu, tu quer falar mais alguma coisa aí, cara? Falando pra caralho, não acho que eu vou fumar em vez de falar. É boa. Boa. Fala pra caralho. Pô, cara, eu agradeço o convite, mas foi maneiro pra caramba, meu irmão, bater o papo. Porra, com obrigado, vocês. Obrigado. Conhecer vocês, os caras lá em casa. São malucos em vocês, meu maneiro, irmão. Maneiro, maneiro. A galera da internet também, você tem que ir no Flow, tem que ir no Flow. Entendi por quê. Que bom. Que ah, que da hora. Que bom. Foi que maneiro. Maneiro pra caramba aprender um pouco do trabalho de vocês também. Irado. Maneiro que vocês estão fazendo aqui. E agora tu tá fudido que agora eu vou ter teu nome. É, agora você se fudeu. Manda o WhatsApp e fala, qual é, D2? Tu acha que eu uso essa camisa ou essa daqui? Imagina. Aí tá de sacanagem, filha da puta. Faz isso só um dia só pra ver. Vou fazer. Não, vou pegar branca, acho que eu vou de branco ou de... Tirar uma foto baseada no Monark. Aí, D2, tá bem bolado tá essa bem bolado. Aqui. Ah, inclusive... Ah, essa aqui é só pros cria, né, mano? É, assim tocam os meus tambores. Essa nossa, saiu com muito disco, foda. Cara. Talvez a gente lance alguma coisa parecida, mas a gente só vai chegar cedo no começo do ano que vem, no final desse ano, começo do ano que vem, com a Bem Bolado. Eu vou fazer questão caramba. De comprar uma cedo do Marcelo D2 quando sair. Se sair. Se sair. Então, não, vai sair. Então fuma essa porra logo aí pra comprar não. Porra, não fala isso pro Monark. Cara, eu sou o maior indústria de fumar maconha que existe. Cara, ele é tipo tu ou pior, cara. Papo eu reto. Eu não fumo muito não, cara. Então, mano, tu tava falando... Eu só fumo no trabalho. Conheço, cara. Casa, eu nem, também, eu também. Casa, tu cara. Falou que não fuma muito não, a Luiz olhou assim, né? Mas eu fumo mais que eu, cara. Então é isso. Valeu, chat. Obrigado pela moral todo mundo aí. Um beijo. Boa tarde. A gente volta à noite. Tchau, tchau. É verdade. Tem mais.